Boa tarde a todos. Vamos iniciar a etapa da tarde da programação do nosso evento para que consigamos cumprir aí toda a agenda planejada. Ainda temos uma tarde de bastante trabalho ainda pela frente. Bom, boa tarde a todos. Para a maior comodidade dos presentes, solicitamos a gentileza de desligarem telefones celulares ou de colocá-los no modo silencioso. Informamos uma vez mais que esse evento está sendo interativo e para aqueles que estão assistindo pela internet, haverá a oportunidade de enviar perguntas para o e-mail sistemaggt@aneel.gov.br. As perguntas que eventualmente não puderem ser realizadas durante o evento serão encaminhadas para os palestrantes para que possam fazer por escrito as respostas. Passo aqui a palavra para a Érica, que vai dar alguns avisos da coordenação do evento. Boa tarde. Como o Silvão falou, nós não tivemos transmissão pela internet pela parte da manhã, porque estava sendo voltado para outro evento, que ocorria simultaneamente na agência. Mas, a partir de agora, estaremos ao vivo, né? E esse ano a gente tem essa possibilidade aí de quem está acompanhando pela internet mandar as perguntas para o e-mail sistemaggt@aneel.gov.br. Uma outra coisa que eu queria comentar, que acabei esquecendo pela manhã na apresentação da Stephanie, que a Stephanie está se formando, é super competente, dedicada, e aí sabe tudo de GGT, e aí está à disposição aí daqui a pouco. Obrigada. Eu comento uma vez mais que existe a necessidade de assinatura da lista de presença também no período da tarde, para que possa valer aí o certificado de participação no evento. Então, portanto, aqueles que não tenham feito assinatura, por gentileza, ali na entrada do auditório. Convidamos neste momento para abrir o painel Banco de Dados Espacial e Operador Nacional do Sistema Elétrico, os senhores William Daniel Máximo Rosa, analista de sistemas da equipe de monitoramento de queimadas do INPE, e Fabiano Morelli, para a apresentação Infraestrutura de Dados Georreferenciados. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é William Rosa. E a minha apresentação, que Fabiano e eu fizemos, é sobre infraestrutura de dados espaciais. O contexto dessa apresentação ocorre também por conta da definição do BDIT, que a agência está trabalhando junto com o ONS. Nós tivemos a oportunidade de apresentar parte disso lá no ONS, no Rio de Janeiro, há cerca de 2-3 semanas, mais ou menos. E queremos apresentar para vocês também do que se trata essa infraestrutura de dados espaciais, como ela funciona dentro do GGT e como que ela também pode ser utilizada dentro dos agentes. A minha apresentação basicamente vai abordar o que é uma infraestrutura de dados espaciais, o que é, por sua vez, a Infraestrutura Nacional de Dados Espaciais. Eu vou apresentar uma arquitetura de exemplo para a implantação de uma infraestrutura dessas. E, por fim, a parte de perguntas que vai ser depois na hora de perguntas e respostas dessa sessão, ao final dessa sessão. Qualquer outra pergunta ou dúvida que vocês tiverem, vocês podem entrar em contato, por favor, pelo e-mail sistemaggt@aneel.gov.br. Aproveito para avisar que eu estou como um dos responsáveis pelo desenvolvimento do produto GGT dentro da equipe do INPE. Então, nós temos os desenvolvedores e os analistas aqui, mas todos os requisitos acabam passando por mim. Então, é extremamente importante que todas as sugestões que vocês tenham sejam enviadas, por favor, formalizadas para sistemaggt@aneel.gov.br. Ocorre que algumas vezes alguns agentes entram em contato diretamente conosco,
mas a gente não tem poder decisório nenhum, a gente repassa a questão para a ANEEL, aí a ANEEL decide e repassa para a gente. Então, a comunicação se dá de forma mais efetiva se vocês entrarem em contato primeiramente com a agência. Ok? Obrigado. Quando eu falo de infraestrutura de dados espaciais, as três palavras têm um significado muito importante nesse contexto. Então, quando eu falo de infraestrutura, eu estou falando de recurso físico, recurso lógico e pessoas. Eu preciso de hardware, eu preciso de software e eu preciso de gente treinada. E o controle e a garantia da qualidade depende do estabelecimento e da observância de padrões, procedimentos operacionais padrão, que dependem, por sua vez, do treinamento de pessoas. Então, o que isso significa? Não adianta você adquirir um computador, não adianta você adquirir um software, se você não treina a sua equipe para utilizar aquilo de forma correta. Porque o que vai acontecer? A entrada de dados vai ser errada. E a análise de dados, por sua vez, vai ser errada. Não é que o software é ruim ou o hardware é ruim. É que as pessoas não foram devidamente treinadas para utilizar essa infraestrutura. Então, o foco em pessoas é essencial. Quando eu falo de dados, eu me refiro especificamente a conjunto de dados e metadados de forma digital. Existem muitos dados que estão armazenados em forma física ainda, papel. E esse dado, para o contexto de uma infraestrutura de dados espaciais, não tem relevância. Esse dado tem que estar num formato digital. E não basta só o dado em si. O metadado também é importante. O que é o metadado? O metadado, ele descreve o dado. O que ele descreve? Ele diz sobre a origem, o título, o autor, a data de aquisição. Ele diz respeito à estrutura, qual que é a nomenclatura de arquivos, estrutura de diretórios, formatos que são utilizados. Ele diz respeito à propriedade. Isso é extremamente importante, considerando que a gente está tratando de instalações que têm relevância para a infraestrutura nacional. Os metadados descrevem quem são os proprietários daquela informação e como aquela informação pode ser licenciada, ou seja, utilizada por terceiros ou não. E qualidade, que é a questão, por exemplo, da precisão. Então, todo dado que a gente coleta é interessante que acompanhe uma sequência de metadados que vão qualificar essa informação, trazendo esses registros adicionais. E sobre o formato digital, é extremamente importante que sejam utilizados preferencialmente padrões abertos ou padrões de fato da indústria. Por quê? Porque isso facilita a interoperabilidade de sistemas, a troca de informações entre sistemas distintos, empresas distintas, instituições distintas, e evita o aprisionamento tecnológico, chamado vendor lock-in. Muitas vezes surge um provedor de serviços que fala que, olha, é possível fazer tudo isso no nosso sistema. Ok, de repente o sistema é adquirido, e aí quando você pergunta, certo, agora eu preciso integrar com essa plataforma já existente. Ah, não é possível, o nosso formato é proprietário, ou você tem que pagar por uma extensão adicional, enfim. Então, é extremamente importante, na parte de dados, observar padrões abertos e observar os metadados. E quando eu falo de espacial, eu falo justamente de dados e metadados geográficos. Como assim geográficos? Que eles têm alguma associação a algum local na Terra. No contexto do GGT, a gente está falando de um ponto que representa uma torre, uma linha que representa uma linha de transmissão, ou um polígono que representa a área de uma subestação. E o georreferenciamento desses dados é importante, porque aí você transforma o sistema interno de coordenadas daquela informação num sistema que você consegue representar no mundo real. Algumas vezes ocorre do seguinte, as pessoas dizem, nós temos as plantas das subestações, nós temos o mapa das linhas. Mas quando a gente insere essa informação num sistema de informação geográfica, essa informação não está georreferenciada. Então a gente não consegue posicionar esse dado no mapa, na superfície real do planeta. Por isso que os metadados são importantes e que o georreferenciamento é importante, porque é o momento que você consegue casar a sua imagem, o seu vetor, com, de fato, aquele ponto na superfície que a gente verifica pela imagem de satélite posteriormente. Portanto, uma infraestrutura de dados espaciais, ela organiza de forma sistemática ferramentas, processos, pessoas e dados para descoberta, exploração e utilização de dados espaciais de maneira útil e eficiente. Onde que você consegue aplicar isso em termos de negócio? Gestão de ativos de infraestrutura,
que é o que, de certa forma, o GGT se propõe a fazer junto com a agência. Roteirização logística, prospecção de imóveis. É, tem dois casos interessantes que eu conheço, de uma empresa que coleta informações de celulares para verificar o trânsito em determinados locais. E eles utilizam essa informação para, por exemplo, vender para franquias de restaurantes de fast food, por exemplo. Porque aí você sabe o melhor local para abrir o restaurante de fast food, dado o trânsito naquela região. Questão de roteirização, por exemplo, algumas empresas que têm que fazer coleta de leite, tem todas as questões sanitárias, questões que exigem priorização de qual fazenda coletar primeiro e tal. Esse tipo de infraestrutura facilita a análise de negócio para esse fim. E a questão de prospecção de imóveis, que é a mesma forma, você saber conhecer a vizinhança, enfim, conhecer que imóvel você vai adquirir, o que tem de infraestrutura naquela região. Tudo isso acontece porque há uma infraestrutura de dados espaciais organizada no local. E essa infraestrutura, ela pode ser corporativa, ou seja, dentro dos próprios agentes, cada um já tem provavelmente seu sistema com essas informações organizadas de alguma forma. Ela pode ser setorial, o BDIT vai ser uma infraestrutura de dados espaciais setorial, que o ONS vai congregar essas informações dos agentes, ou ela pode ser governamental. E aí, justamente, onde eu entro na Infraestrutura Nacional de Dados Espaciais. Esse decreto, 6.666 de 2008, instituiu no âmbito do Poder Executivo Federal a Infraestrutura Nacional de Dados Espaciais, ou seja, no Brasil hoje existe um arcabouço legal que diz respeito a como eu devo implementar essa infraestrutura. Então, toda vez que eu negocio com o poder público, é importante que eu esteja aderente a essa infraestrutura. E, da mesma forma, é importante que o poder público respeite essa normativa para que os sistemas entre governo, entre agências e entre esferas funcionem de forma interoperável. Então, a INDI integra tecnologias, políticas, mecanismos, procedimentos de coordenação e monitoramento, padrões e acordos necessários para facilitar e ordenar a geração, armazenamento, acesso, compartilhamento e disseminação e uso de dados geoespaciais de origem federal, estadual, distrital e municipal. Na prática, o que isso significa, né? Então, você já tem um arcabouço que diz, olha, preciso fazer tais coisas e vai ser por meio da INDI. Então, ela estabeleceu regulamentações que agora sim começam a entrar mais na nossa realidade, realidade até do sistema GGT. Nós temos uma resolução do Conselho Nacional de Cartografia de 2009 que define o perfil de metadados geoespaciais do Brasil. Essa apresentação depois vocês vão ter acesso e todas essas informações que o fundo está colorido são links para justamente essas informações que vocês vão poder acessar e consultar depois. E aí o perfil de metadados diz justamente o quê? Quais metadados você deve armazenar quando você coleta um dado espacial. Então, não basta coletar um ponto. Você tem que saber quem coletou aquele ponto, quando foi coletado, que instrumento foi utilizado, qual que é o erro do instrumento, para se você precisar fazer uma correção. Enfim, uma série de informações. Depois disso, o Tarcísio, inclusive, na apresentação mais cedo, mostrou um padrão de modelagem desses dados. Esse padrão de modelagem de dados para o setor elétrico e de telecomunicações, ele está contido dentro de uma outra resolução do CONCAR, mais recente, de 2018, que é a especificação técnica para estruturação de dados geoespaciais vetoriais. E lá diz várias boas práticas e procedimentos que você deve seguir para você criar dados vetoriais, pontos, polígonos, linhas, enfim, inclusive com uma modelagem para o setor elétrico e de telecomunicações. Então, ele é relevante dentro do contexto do GGT. E, por fim, você tem uma portaria do extinto Ministério do Planejamento, agora Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão, de 2014, que definiu padrões de interoperabilidade de governo eletrônico, a chamada arquitetura EPING. Bom, então nós temos a lei, o decreto que define a INDI, nós temos essas normativas que estabelecem padrões de metadados e padrões de coleta dessas informações, e depois nós caímos no quê? Justamente como trocar essas informações e como armazenar, que é o que o EPING diz respeito. Então, em termos de armazenamento, publicação de dados geoespaciais, a arquitetura EPING ela adota ou recomenda, para armazenar vetores, esses formatos, GML, GeoJSON, e um formato que é muito popular, que ele não é aberto, mas é um padrão de fato da indústria, que é o Shapefile. E
E para a gente armazenar dados matriciais, por exemplo, imagens de satélite de observação da Terra, sejam de sensoriamento remoto, sejam de meteorologia, por exemplo, utilizar imagens no formato GeoTIFF. Quando você utiliza esses padrões, os sistemas de governo, eles devem estar adequados para ler a informação nesses padrões, e isso também permite interoperabilidade entre sistemas, inclusive proprietários. E para que ocorra essa interoperabilidade, né, os sistemas devem se comunicar. Então, muito tem se falado aqui sobre a possibilidade da API do GGT também permitir a escrita de informações por parte dos agentes. Tecnicamente isso é possível, contanto que a gente respeite algumas dessas especificações para representar essa informação espacial. Nós temos o quê? Nós temos padrões para armazenamento de dados, transmissão de dados vetoriais, transmissão de imagens de mapas georreferenciados, transmissão de dados com variação espaço-temporal, representação de símbolos e estilos e descoberta de serviços e transmissão de metadados. Então, essa sopa de letrinhas aí diz respeito ao quê? Olha, se você for criar uma infraestrutura de dados espaciais, é importante que o seu sistema seja aderente a essas especificações, que elas vão garantir que eles conversem com qualquer outro sistema do gênero, inclusive com o GGT. E por conta disso, eu preparei essa arquitetura de exemplo de uma infraestrutura de dados espaciais, utilizando o software livre. O governo federal também tem uma normativa que diz respeito à adoção preferencial de software livre, por questão de custo de licença, né? Então, dentro do INPE, dentro do GGT, dentro da ANEEL, na medida do possível, a gente sempre utiliza software livre. E eu queria só fazer algumas considerações sobre essa arquitetura. Quando eu falo de software livre aqui, eu estou falando de código aberto e distribuição gratuita, então eu posso tanto modificar o código quanto obter o software de forma gratuita e sem pagar nada por isso. Mas a gente sabe que essa não é necessariamente a realidade dos agentes, porque é importante que você tenha suporte para esse software, é importante que você tenha a possibilidade de implantar esse software por meio de uma empresa que possa dar suporte a isso. Então, existem soluções mistas, que você pode utilizar o software livre, mas você contrata uma empresa para fazer o suporte da arquitetura que eles vão desenvolver para vocês. E existem soluções proprietárias, que aí você paga por tudo, mas o importante é que elas têm que seguir os padrões abertos estabelecidos pelo EPING. E, por fim, a arquitetura de exemplo que eu vou apresentar a seguir, ela só é de referência, tá? Então, ela provavelmente vai exigir modificações com base nos requisitos de negócio de vocês, no ambiente de negócio de vocês e no ambiente tecnológico. Então, isso aqui funciona no INPE, funciona no GGT, não significa que se pegar vai funcionar para vocês, tem que se adaptar à realidade, aos sistemas que vocês já têm. Aqui a gente divide em três camadas: a camada de dados, a camada de serviços e os clientes. A camada de dados é responsável por persistir, por armazenar as informações. Que informações? Dados vetoriais, que respeitam aquela especificação WKT, dados vetoriais, que respeitam outras especificações e formatos, ou matriciais, que respeitam esse formato. Então, todos esses formatos que a gente está vendo aqui são definidos pelo EPING. Esses dados desse tipo normalmente ficam armazenados em sistemas de arquivo, pasta, né? Pasta no computador. E esses dados aqui armazenados nesse formato ficam armazenados num banco de dados geográficos. Quem que lê essa informação? É um servidor de mapas. O servidor de mapas é responsável por pegar esses dados e transformar num mapa que vai ser consumido por quê? Pelas aplicações clientes. Essas aplicações clientes hoje incluem a aplicação web do sistema GGT, o aplicativo nativo do sistema GGT, que é o que é instalado nos celulares, ou qualquer software de manipulação de dados geográfico. Só que, como eu falei, não basta servir o dado, é importante servir o metadado. E para isso existe o catálogo de serviços. O catálogo de serviços é onde você vai indexar todas as informações que esse servidor de mapas provê, que são oriundas da camada de dados, e você vai dizer quem que é o autor, quando que foi gerada, de onde que vem, onde que você consome, qual que é o formato, enfim, os metadados. E isso permite que vários clientes consumam. Hoje, por enquanto, consumo dessas informações dentro do GGT, que estão armazenadas nesse formato, é só pelo próprio GGT. A ideia com a nossa API, que em breve vai ser aderente a essas especificações, é permitir que as pessoas comecem a consumir e, com o tempo, inserir
informações por meio dos softwares que elas já utilizam. Isso de forma genérica, de forma abstrata. De forma prática, o que, que significa? Para sistema de arquivos, a gente usa o Linux mesmo, é um sistema operacional de código aberto gratuito. Para o banco de dados geográfico, a gente usa uma tecnologia que é chamada de PostGIS, com essa extensão chamada de PostGIS, que permite que eu armazene os dados geográficos vetoriais nesse formato dentro dessa base. Então, a gente usa esse conjunto de software aqui. Para o servidor de mapas, a gente usa o GeoServer. O GeoServer é responsável por ler as informações daqui e apresentar nesses formatos, que quem lê é o GGT Web e o GGT Aplicativo. O GeoNetwork é o serviço de catálogo, que fornece o intercâmbio de metadados. E, por fim, o QGIS é o sistema de informação geográfica para desktop, que pode ler essas informações que estão disponibilizadas aqui. Então, pensando na organização do BDIT, por exemplo, o BDIT vai armazenar as informações num banco de dados geográfico, que pode utilizar essa tecnologia. Essas informações vão ser renderizadas por um servidor de mapas, que pode usar essa tecnologia. As informações complementares, né, os metadados desses mapas, podem ser servidos por essa tecnologia daqui. E a pessoa pode consumir tanto numa aplicação interna, que já existe na empresa, ou numa aplicação desktop instalada no computador dela, para ela mesma manipular esses dados. E aqui, essas caixinhas, eu estou falando de software livre, mas numa implementação proprietária, por exemplo, sem qualquer endosso, mas aqui a gente pode falar de SQL Server, Oracle, aqui a gente pode falar de ArcGIS, aqui a gente pode falar de solução também que vem junto com ArcGIS, e a mesma coisa. Então, existe essa possibilidade, essa interoperabilidade por conta de respeitar os padrões do EPING. Então, quando a gente fala de infraestrutura de dados espaciais, basicamente é isso. Então, eu aguardo as perguntas de vocês depois do final dessa sessão. Espero novamente que vocês enviem perguntas não só sobre essa palestra e as outras apresentações, mas também sobre o GGT de forma geral, de novo, para o e-mail sistemaggt@anel.gov.br. E é isso. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Agradecemos ao senhor William Daniel Máximo Rosa pela apresentação. E convidamos agora o senhor Rafael Maioque Alves Costa, meteorologista na Gerência de Recursos Hídricos e Meteorologia do Operador Nacional do Sistema Elétrico, para a apresentação Monitoramento dos Focos de Calor no ONS. Bom, primeiramente, boa tarde a todos. Gostaria de agradecer o convite para participar desse evento. Eu sou meteorologista do ONS, meu nome é Rafael. Irei apresentar como é feito o monitoramento do choque de calor no ONS. Bom, aqui um rápido sumário, onde irei apresentar o sistema de monitoramento do choque de calor. Posteriormente, o sistema V-Fogo, que foi desenvolvido pelo CIMEPAR, que é o Sistema Meteorológico do Paraná, a partir de um contrato com o Operador Nacional do Sistema Elétrico, né, com o ONS. E depois vou comentar também sobre eventos de ligamento que ocorreram por queimadas, mostrando os dois sistemas, né, a atuação dos dois sistemas. Bom, a partir do início da atuação do ONS, uma dos grandes problemas é justamente a atuação dos desligamentos por queimadas, né, a ocorrência dos desligamentos por queimadas. Então, a partir dessa premissa inicial, o operador ele desenvolveu aí no início de 1999, numa plataforma GIS, né, Sistema de Informações Geográficas, e implementado no ano seguinte, foi desenvolvido esse sistema, então, com diversas camadas,
contemplando as informações georreferenciadas da rede elétrica, então torres, linhas de transmissão, subestações e usinas. E aqui para ilustrar a premissa, né, justamente, aqui nesse gráfico temos a média mensal dos focos de calor detectados nos estados que fazem parte da interligação norte-sudeste, aí no período de 21 anos, né, de 98 até 2019, a partir dos dados do programa de queimadas do INPE, onde a gente percebe que há um elevado aumento aí do número de focos de calor a partir de junho, né, com o ápice aí chegando aí no mês de setembro. Então, esse é o período crítico, justamente, da ocorrência de desligamentos por queimadas. É o baixo número de focos de calor aí no período de janeiro a junho, então, aí com a elevação aí a partir de julho. Aqui para ilustrar que as queimadas elas fazem parte de uma das principais causas de desligamentos por causas ambientais, né, na interligação norte-sudeste. Aqui o período de dados utilizado de 2004 a 2016, período selecionado. Estão destacando aí as queimadas e o fogo sob a linha, né, como uma das principais causas. Apesar das descargas atmosféricas serem a causa que apresentou o maior número de causas de desligamento, a questão do tempo de recomposição, no caso dos eventos por queimadas, acaba impactando mais. Tendem a ser eventos que levam um tempo de recomposição maior da linha de transmissão. Né, o maior evento de desligamento, o evento que ocasionou a disponibilidade por mais tempo da linha, chegou a 769 minutos. Isso também voltando aqui para o período de 2004 a 2016. Né. E, na média, aproximadamente 3 minutos a mais aí de tempo em que a linha fica indisponibilizada em relação aos eventos de descargas atmosféricas. Então, no total, as linhas de transmissão da interligação norte-sudeste elas ficaram indisponibilizadas por 3.700 minutos dentro desse período de 2004 a 2016. Né, mais de 700 minutos a mais em relação aos eventos de desligamento por descargas atmosféricas. Bom, então os objetivos do sistema de monitoramento de focos de calor na plataforma GIS do ANS, para o tempo real, visualizar os focos de calor próximas às linhas de transmissão e, com isso, também possibilitar ações operativas no sentido de diminuir o impacto de possíveis desligamentos nas linhas, pelas queimadas, e através de reprogramações antecipadas, né, poder diminuir esse impacto de possíveis desligamentos. E também para pós-operação, que permite estatísticas mais confiáveis dos desligamentos devido às queimadas, possibilitando medidas mais eficazes, mais eficientes na prevenção desses eventos de desligamento. Aqui para ilustrar o fluxo de dados, como é feito para alimentar o sistema de monitoramento de focos de calor. Inicialmente, os dados dos satélites são transmitidos para as estações receptoras no INPE, transferidos aí por rede internet para o servidor, para o servidor GIS do ANS, a partir de sincronismo com a rede de internet do INPE, onde é feito esse serviço de coleta na área FTP. E a cada 15 segundos é feita uma nova checagem para ver se teve uma nova entrada de dados de foco de calor. E esse sistema também é alimentado com o banco de dados espacial Postgres, que possui dados já referenciados das linhas de transmissão, das subestações e das usinas, todas já referenciadas. Tá, então, o sistema ele roda nesse ambiente do servidor GIS. Aqui é uma das ferramentas utilizadas, uma das principais ferramentas do sistema de monitoramento, que é a visualização em tempo real, onde nós temos aqui as quadrículas vermelhinhas, são as detecções de focos de calor. Aqui temos as linhas de transmissão também, com as diferentes cores, destacando aí as diferentes tensões. É possível dar zoom nesse mapa, então dá para identificar as torres de transmissão dessas linhas, né, aplicando um zoom maior nesse mapa.
Uma outra ferramenta também bastante utilizada é o histórico de queimadas, tanto no formato tabular, pode ser gerado em planilha Excel, selecionando o período desejado, e também no formato espacial. Conforme eu tinha mostrado no slide anterior, posso selecionar um período anterior e plotar visualmente também, como é que estava a distribuição desses focos de calor numa data anterior. Outra funcionalidade é o relatório de alarmes. Esses alarmes eles consideram a distância, né, são alarmes de proximidade em relação ao foco de calor e à linha de transmissão. O critério utilizado é de 4 km, ou seja, qualquer foco de calor localizado a 4 km ou menos da linha de transmissão, ele vai emitir um alarme. Vai ficar armazenado nesse histórico de relatório de alarmes, né? Aqui tem todas as informações da latitude, longitude, do foco de calor, qual foi a linha em que teve a ocorrência. Bom, no entanto, dos problemas é que há um número alto de falsos alarmes. Então, a partir de um contrato com o CIMEPAR, o Sistema Meteorológico do Paraná, foi desenvolvido um sistema com o objetivo de reduzir esse número de falsos alarmes devido a esse critério de proximidade. Né? Esse sistema ele foi baseado em modelagem bayesiana para estimar a probabilidade de chama, né, da probabilidade de ter a queimada, por ponto de grade e por setor, de acordo com a distribuição espacial de focos de calor, que são as distâncias aí dos focos ao ponto de grade. Esse sistema ele já se encontra em operação desde julho de 2017, aí com o enfoque principal aí durante a estação seca, de junho a dezembro. Aqui é a estrutura do sistema Verfogo, em que servem de dados de entrada para o sistema as informações dinâmicas, tem uma atualização, uma frequência de atualização curta, né, uma atualização mais rápida, que são os dados das estações meteorológicas e as imagens de satélite, e também as informações estáticas, que são os mapas geográficos. Essas informações elas alimentam o sistema Verfogo e fornecem diferentes produtos, aí, com destaque para a distribuição espacial dos incêndios, a estimativa por trecho das linhas de transmissão, o IPI, que é o índice de propagação, e a fusão das imagens do sensor MODIS, do satélite Zaco e Terra. Bom, o primeiro produto, a probabilidade espacial dos focos de calor, ele é um modelo probabilístico, aplicado ao conjunto de focos detectados por satélite nas últimas 24 horas, possibilitando derivar um valor da probabilidade de ter a presença do incêndio numa grade de 1 por 1 quilômetro. Esses dados são atualizados a cada, no máximo, 15 minutos, né, de acordo com a passagem dos satélites. Né, o que tem menor resolução temporal, a melhor resolução temporal é o GOES-16, então a atualização em até 15 minutos tem a atualização das passagens dos satélites. E para esse produto, foi feita a calibração e verificação com 2 anos de imagens do satélite Landsat 8, que tem uma resolução espacial bem alta. E a partir dessas imagens do Landsat 8, foi feita a identificação dos incêndios com uma maior precisão e os correspondentes focos de calor associados às queimadas. Aqui nessa imagem, a gente pode observar aqui a detecção de 2 focos de calor do satélite Aqua. E aqui a probabilidade, a escala indo dos valores mais baixos, próximo do cinza, até os valores mais altos, aqui indo às cores mais quentes, né, até 99%. Então aqui a probabilidade maior, né, quanto mais próximo da cor vermelha, maior a probabilidade de estar tendo, de fato, um incêndio nesse ponto. Bom, aqui um exemplo desse produto no período úmido e no período seco.
A gente pode observar a pouca presença aí de focos de calor, né, no período na estação úmida, diferente da estação seca, aí, com uma elevação aí do número de focos de calor. Aí. Ah, sim, um detalhe que eu não ressaltei, que o sistema V-Fogo ele foi implementado para a interligação especificamente. Então, o sistema GIS do ONS ele é utilizado para todas as linhas de transmissão do sistema interligado nacional. O V-Fogo é apenas para a interligação norte-sudeste do SIM. Outro produto é a probabilidade de foco por setor da linha de transmissão, onde há buffers, né, que são áreas circundantes, de 1,25 km e de 5 km ao redor da linha de transmissão. E, consequentemente, uma maior probabilidade espacial vai resultar numa maior probabilidade de foco por setor da linha de transmissão. Aqui um exemplo. A gente pode observar aqui a atuação de um foco de calor, com a respectiva probabilidade espacial, e com isso, a probabilidade por setor na linha de transmissão, chegando a um valor aqui aproximadamente 0,24, né? Está classificado aqui como 0,2. Bom, aqui novamente o comparativo dessa probabilidade por setor desse produto com relação ao período úmido e ao período seco, né, os contrastes. No período úmido, um predomínio aí de ausência, né, de probabilidade de foco por setor, né, valor mais baixo. Por outro lado, aqui no período seco, mês de agosto, essa probabilidade aumentando em algumas das linhas que fazem parte da interligação. Aí, com destaque aqui para essa linha, que chegou a probabilidade aqui de 0,6 de ter o foco no setor da linha de transmissão. Outro produto é o IPI, o Índice de Propagação de Incêndio. Ele é um modelo de risco de incêndio integrado com o método estatístico MCDM. E ele utiliza diversos critérios, desde critérios dinâmicos, que atualizam tempo horário, como a umidade do material combustível, atualização diária, o índice de perigo de incêndio, e indo até critérios mais com atualização mais estática, né, a atualização um pouco mais lenta, no caso densidade demográfica, malha viária e hidrográfica. Aqui algumas componentes do IPI, altimetria, declividade, orientação das vertentes e uso do solo. Aqui um exemplo do IPI para o período úmido, em que a gente pode observar um predomínio de moderado a baixo de propagação de incêndio. Então está um índice bem desfavorável, né, à propagação. No caso aqui do período seco, a gente pode já notar aí a presença aí da presença de índices chegando ao valor extremo aí de propagação de incêndio. E um outro produto é a fusão das imagens do sensor MODIS, que está presente nos satélites Água e Terra. A imagem processada de alta resolução desse satélite, a partir da combinação de bandas e a partir das duas passagens diárias desses dois satélites. Né? Então, diariamente são recebidas 4 imagens no sistema V-Fogo, tanto as imagens do TR do Aqua, como também a do NPP. Aqui, como é feito o processamento e a fusão dessas imagens do sensor MODIS, aqui das bandas 721 e da banda TrueColor, a partir dessa fusão, é possível ter uma melhor visualização do incêndio, podendo notar aqui a atuação da chama e a fumaça aí consequente aí da atuação desse incêndio aqui nessa região. Bom, aqui é o painel de controle do sistema V-Fogo,
em que é possível desabilitar e habilitar várias camadas, como as linhas de transmissão, os focos de calor de até 2 dias anteriores, 2 dias atrás, a probabilidade por setor também das linhas, probabilidade espacial, o IPI e as imagens satélites. Bom, por fim, aqui apresentando então o evento de desligamento que ocorreu no dia 9 de setembro de 2017, que ocorreu na linha de 500 kV de Colinas de Miracema, atingiu os 3 circuitos. Aí nesse dia, como estava a visualização dos focos de calor no sistema do GIS, no sistema de monitoramento de focos de calor, só nesse dia o satélite Aqua detectou 228 focos no estado de Tocantins, que é por onde essa linha ela passa, ela corta, né, o estado de Tocantins. E aqui as imagens do sensor MODIS para esse dia. A gente pode observar a presença de vários focos de calor aqui pelas plumas de fumaça, justamente aqui o estado de Tocantins, então, aí, evidenciando aí a atuação aí das queimadas nessa linha de transmissão. E aqui esse evento ocorreu 3 dias depois, no dia 12 de setembro. Também foi na linha de Colinas Miracema, no circuito 3. Aqui já utilizando a ferramenta do V-Fogo, que a gente pode observar aqui a imagem do satélite Aqua. E a gente pode observar a probabilidade por setor atingir o máximo de maior valor de probabilidade de ter a queimada no setor dessa linha. E a gente pode também ver aqui pelo satélite, né, pela imagem do satélite Aqua, a presença aí da queimada, na fumaça aqui decorrente aí do incêndio. É isso, agradeço a atenção de todos. E aqui o e-mail para qualquer contato, qualquer eventual dúvida, fico à disposição. Obrigado, boa tarde. Agradecemos ao senhor Rafael e convidamos o senhor Tiago Fernandes Neri, da Gerência de Estudos Especiais, Proteção e Controle do Operador Nacional do Sistema Elétrico, para a apresentação Processo de Coleta, Análise e Classificação Estatística de Dados de Perturbações no SIM. Como é que é aqui? Ponteiro. Passa, volta e... Aí aqui passa, né? Bom, boa tarde a todos. Primeiramente, queria agradecer a oportunidade aqui à ANEEL mais uma vez. Já é o segundo ano consecutivo que a Gerência de Proteção do ONS traz uma apresentação aqui para contribuir com o grupo do GGT. Tá? Então, eu vou falar um pouquinho aqui de como é que é feito o processo de coleta, análise e classificação estatística dos dados, que são justamente os dados que o pessoal do GGT usa para tomar as devidas providências. Tá? Vou começar a falar um pouquinho sobre o histórico, evolução e a qualidade dos dados. Tá? Então, a nossa agenda aqui vai ser composta por processo de apuração e classificação. A gente vai falar sobre a motivação do processo. Vamos fazer uma pequena introdução. Vamos falar sobre análise de perturbações, sobre fluxo do processo, ou seja, como funciona o início de uma perturbação até o término dela. Vamos falar também sobre análise estatística, ou seja, o que a gente consegue tirar de indicadores e resultados em cima dos dados consolidados. E vamos falar um pouquinho também do CIPER com GGT. O CIPER é o Sistema Integrado de Cadastro de Perturbações que o ONS utiliza para fazer toda essa etapa de consistência, de coleta, consistência e análise dos dados. Então, a principal motivação do processo é a gestão de desempenho, né? Ou seja, gestão de desempenho dos equipamentos. Como é que os equipamentos do sistema interligados se comportam após uma perturbação, após um distúrbio, né? E para que a gente tenha uma boa gestão de desempenho, a gente precisa, como premissa básica, a informação. E essa informação ela vem basicamente dos agentes, tá? Que passam esses dados ao ONS, e mais à frente eu vou mostrar como é feito toda a consolidação e o tratamento com os dados enviados pelos agentes. Tá? Outros pontos motivacionais seriam as ações corretivas e preventivas para melhorar o desempenho do sistema.
a gestão por alguns indicadores e os relatórios operacionais, que eu também vou falar um pouquinho mais à frente, que são 7 relatórios anuais que a gerência lá de proteção do ONS disponibiliza após a consolidação dos dados. Então, os principais interessados, né, que demandam as informações do ONS é o próprio ONS internamente, que existem demandas de outras gerências e diretorias em relação aos dados estatísticos, a própria ANEEL, o comitê, o Ministério de Minas e Energia, através do Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico, que ocorre todo início do mês, onde é levado diversas apresentações pelo ONS, e uma delas é a análise das principais perturbações que ocorreram no sistema no mês, um mês atrás. E alguma das vezes também é levada a parte estatística também. Os agentes, que também são interessados, Ministério Público, TCU, o INPE, entre outros. Como é que é, vou falar um pouquinho aqui da introdução, como é que é feito o processo, né? O processo de análise, ele está relacionado a 4 submódulos no procedimento de rede. Tá? Os submódulos 10.22 e 25.2, que tratam basicamente de rotinas operacionais, das áreas de normatização, pré e pós-operação, eles praticamente populam o CIPER, né? Trazem todo o processo, como é feita a população dos dados no CIPER. E, posteriormente, o CIPER, através do submódulo 25.3 e 11.2, gera os relatórios, faz toda a parte de processo de análise estatística. Então, são esses 4 submódulos que compõem todo esse processo de análise de perturbação. Primeiramente, eu queria deixar uma informação em relação à diferença entre perturbação e desligamento. Não sei se todos sabem, mas uma perturbação ela tem que ter, no mínimo, um desligamento, né? Então, você pode ter uma perturbação que tem N desligamentos, no caso, um distúrbio de maior proporções, envolvendo N agentes, ou como você pode ter um desligamento por descarga, por exemplo, de uma única linha, ou seja, um desligamento dentro de uma perturbação. Tá? Então, quando a gente fala em análise de perturbação, o que a gente pensa logo de cara? Qual foi a causa do desligamento daquela perturbação? Né? Como é que os componentes se comportaram? Né? Qual foi o desempenho do sistema após aquele distúrbio? E, baseado nessas informações, o que a gente pode fazer para mitigar os impactos e para evitar reincidências? Quando nós falamos em ocorreu uma perturbação, as 3 primeiras perguntas que vêm à cabeça são: o que aconteceu, né? Por que aconteceu e o que pode ser feito em relação ao ocorrido? Para essas respostas, a gente vai envolver 3 áreas: a área de operação, a área de manutenção e a área de análise da proteção. A operação ela vai trazer os dados iniciais de horário, início e fim, o equipamento que foi envolvido no desligamento. A manutenção vai investigar a causa em loco. E a parte de análise de proteção vai analisar os registradores de perturbações, dados de relés digitais, fazer análise daquele distúrbio. Como é que funciona o processo das perturbações, né? São 2 etapas. A primeira etapa é a etapa de coleta, análise e consistência da informação. E a segunda etapa é a consistência, a classificação estatística e, consequentemente, a consistência estatística. Então, aqui nós vamos falar uma semana em análise, de segunda a domingo. Então, o que acontece? O ONS, o pessoal do tempo real do ONS, ele cadastra as perturbações com seus respectivos desligamentos. O pessoal da pós-operação tem até um dia útil para consistir aquelas informações colocadas pelo tempo real e disponibilizar para os agentes. Então, ou seja, uma perturbação que ocorra no domingo, último dia da semana de análise, até a segunda-feira da primeira semana subsequente à semana de análise, ela já está disponível para os agentes colocar essas informações. Tá? Então, os agentes recebem as perturbações e têm até 3 dias úteis para enviar um descritivo do que ocorreu para o ONS. Tá? Todo esse processo de ida de perturbação para o agente, vinda para o ONS, que eu vou mostrar aqui mais à frente, ela é toda feita de forma automática pelo sistema, pelo CIPER, através de agendamentos, tá? De calendário. Posteriormente, a perturbação volta para o ONS, tá? E o pessoal da análise, lá da proteção, a gente tem até 4 dias úteis para consistir os textos enviados pelos agentes ou pelo agente, dependendo de quanto estiver envolvido na perturbação, ou se for único, e criar um texto na visão do ONS. Esse texto volta para os agentes, que têm até um dia útil para consistir essa informação. Tá? Por fim, o ONS ele vai emitir um relatório de síntese gerencial, que é um relatório de caráter semanal,
que ele traz as principais perturbações que ocorreram no sistema naquela semana em análise, e o ONS ele tem até 10 dias úteis após a semana em análise permiti-lo. Tá? Todo esse processo ele está estabelecendo o submódulo 22.7, que é intitulado de síntese gerencial das principais perturbações do SIM, e pela rotina operacional ROAO-BR03, que é intitulada de consistência dos dados de perturbações. A segunda etapa do processo é a etapa de consistência e classificação estatística, então aqui a gente vai falar em mês analisado e não em semana em analisado. Tá? Então o ONS ele tem até o último dia útil, do primeiro mês subsequente ao mês analisado, para classificar as perturbações de forma estatística, que seria isso. Pegar o texto que saiu na síntese gerencial, o texto formado pelo ONS, consistido pelos agentes, e codificá-lo através de códigos estatísticos. Posterior a essa codificação, essa classificação, as perturbações são enviadas para os agentes, que têm até 15 dias úteis no segundo mês subsequente ao mês analisado, para consistir as informações do ONS. Os agentes consistindo, concordando com a classificação estatística do ONS, a perturbação ela é finalizada de forma automática. Os agentes não concordando, ela retorna para o ONS, que terá 5 dias úteis para tratar essa inconsistência junto aos agentes. Tá? Todo esse processo está baseado no submódulo 11.2, que é intitulado de Avaliação Estatística de Desligamento Forçado e Desempenho de Sistema de Proteção. A parte da análise estatística, ou seja, o que é gerado com os dados dessas perturbações, com todo esse processo que eu mostrei, né? Nós temos 7 relatórios anuais, tá? 2 de caráter sistêmicos, que seriam relatórios de perturbações, e o de desempenho de SEP, de Sistema Especial de Proteção. E temos 5 de caráter de componentes, ou seja, temos ligamentos forçados para linhas e temos ligamentos forçados para demais componentes, que seriam barramentos, transformadores, compensadores reativos, unidades geradoras. Temos desempenho de sistema de proteção também para linha e para demais componentes. E temos o desempenho de esquema de ligamento automático, que é específico para linha de transmissão. Tá? Os relatórios também encontram-se no submódulo 11.2, menos o relatório de perturbações, que está no submódulo 25.3. Dentro das análises que nós divulgamos no nosso site, né, no site do ONS, e até mesmo nos relatórios, esse aqui é um dos gráficos que a gente traz, que traz um indicador do número de perturbações por patamar de corte de carga. Tá? São 4 patamares de corte de carga. Você tem o primeiro patamar, que é o com qualquer corte de carga. Você tem um patamar com corte de carga maior que 100 megawatts, maior ou igual a 500 megawatts e maior ou igual a 1.000 megawatts. Tá? No ano de análise aqui são de 2014 a 2018, então, a gente observa, por exemplo, nesse gráfico, que a quantidade de perturbações ela vem reduzindo ao longo dos últimos anos no sistema. Tá? Assim como a quantidade de perturbações com qualquer corte de carga também vem reduzindo. E o mais importante, que também o total de perturbações com corte de carga acima de 500 megawatts, que são perturbações que causam um grande impacto, também vem reduzindo nos últimos anos. Né? Se nós verificarmos aqui, por exemplo, em 2014, nós tivemos aí informação de 10, nesse ano 2018 foram 7. E ao longo aqui também houve reduções. Outro indicador que a gente também mostra lá é o número de perturbações por tipo de equipamento origem. Né? Novamente, são o período de análise é de 2014 a 2018. Tá? Nós temos aqui o total de perturbações. E aqui nós observamos que as linhas de transmissão têm uma representatividade de 70% aproximadamente como principal equipamento origem das perturbações. Né? Seguido de subestações da rede básica, que seriam os outros equipamentos, tá? Transformadores, barramentos, reatores, tá? Compensadores reativos, bancos, né? tudo está nesse grupo aqui. É, só uma informação, dentro de subestações da rede básica, os equipamentos que mais apresentam perturbações com equipamento de origem é banco de capacitores e reatores. Outra informação, outro indicador que a gente mostra através dos dados que a gente consolida, são as causas de perturbações originadas em linhas de transmissão na rede básica. Tá? Então, aqui a gente observa que nós temos na coluna verde o total de perturbações originadas em linhas de transmissão e aqui as principais causas. Tá? No mesmo período, 2014 e 2018, observamos que condições meteorológicas adversas, que é um grupo de descargas atmosféricas, ventos fortes, chuva temporal, ela predomina nas linhas. Tá? E as queimadas se apresentam aqui logo na segunda posição. Tá? É, houve um valor aqui que já foi até mostrado já em alguns gráficos para os outros palestrantes na parte da manhã, que
foi observado que 2017 foi um ano bem atípico. Nós tivemos um registro de 513 queimadas em linhas de transmissão, bem superior aos outros anos e provavelmente também bem superior ao ano de 2019, que a gente não consolidou os dados ainda. Esse gráfico aqui também já foi mostrado anteriormente, que traz, caracteriza bem uma sazonalidade das queimadas, que concentram aqui no terceiro trimestre do ano até o início do quarto trimestre, ou seja, de julho aqui a outubro, tem a maior concentração. E aqui a gente observa que no ano 2017, chegamos aos valores elevados, 2,65, contra uma média de 124. Então, setembro realmente é o mês mais crítico. E esse período do terceiro trimestre ao início do quarto trimestre, ele justamente quando acaba o período seco, né, nas regiões sudeste, centro-oeste, norte e nordeste. E as principais queimadas, elas estão focadas na interligação norte-sul e na norte-nordeste. Relação do CIPE com o GGT, né? A gente, o pessoal lá da equipe de proteção, a gente envia para aqui para o GGT, toda semana, desde julho de 2017, uma planilha, tá? Que você traz, ela é enviada toda sexta-feira, com os dados da semana em análise anterior. E ela é basicamente formada assim, ela traz informações de linhas, de causas, de localização, de terminal, quando tem localização de falta, o terminal de referência, os agentes. São as informações que o ONS manda, que já estão até consolidadas também através do web service, né, que foi comentado também pelo outro palestrante na parte da manhã. Né, o processo ficou automatizado entre o CIP e o GGT, e para que fosse automatizado, teria que ser feito um web service de forma segura, que já está em funcionamento já. Tá, e a ANEEL tem um acesso, o GGT tem acesso direto aos dados, de ligamento por qualquer tipo de causa nas linhas de transmissão do SIM, não necessariamente somente nas que ela acompanha. Por fim, esse levantamento aqui foi um levantamento que a Érica até solicitou lá a gente recentemente, para fazer um comparativo de perturbações classificadas de forma preliminar como indeterminada e que posteriormente viram queimadas. Tá? Então a gente pegou os anos 2016, 17 e 18, e fica nítido que as perturbações de forma classificada preliminarmente por indeterminada, elas quase não se transformam em queimadas. Ou elas se mantêm como determinadas ou se transformam em outras causas. Temos alguns registros no mês de setembro, mas aproximadamente 10%. Tá? Então, assim, uma vez determinada, ela vai se manter indeterminada ou vai virar uma outra causa diferente de queimada. Foi até um levantamento que a Erika pediu. Então, basicamente era isso. Deixei aqui meu contato. Tenho um contato do meu gerente também, que é o Davi. Aqui na equipe tem o Marco Aurélio também, que trabalha com a gente, que não veio. Tem o Leandro, que está ali atrás. Também balança a mãozinha. Né? Também trabalha com a gente. E a gente está disponível aí para qualquer tipo de solicitação onde a gente possa ajudar vocês aí com os dados. Tá bom? Obrigado aí, tá? Boa tarde. Gostaríamos de agradecer ao senhor Tiago pela apresentação e convidamos neste momento o senhor William Grutner, integrante da gerência de apuração da operação do Operador Nacional do Sistema Elétrico, para sua palestra, Impactos das Queimadas na Operação do SIM. Boa tarde a todos. Gostaria de começar agradecendo a oportunidade de fazer essa apresentação ao pessoal da ANEEL. E nós vamos falar um pouco sobre os impactos das queimadas na operação do SIM. Essa apresentação está dividida em quatro partes. Primeiro, vamos falar uma visão geral. Vamos repetir algumas coisas que já foram faladas hoje. Depois, nós vamos falar sobre impactos das queimadas na operação, algumas medidas operativas adotadas pelo ONS e, por fim, algumas perspectivas para o futuro. Bom,
Visão geral, estamos pegando dados aqui do CIPER de 2014 até 2019. Primeiro, vamos nos achar aqui em relação a queimadas. Quando a gente fala em ocorrências no sistema, em perturbações, aquelas automáticas ou de emergência, elas, nesse período de 6 anos, elas somam 52 mil ocorrências, dos quais cerca de 4% estão relacionadas a queimadas. Então, são em 6 anos, mais ou menos uns 2.200 eventos. Quando que esses eventos costumam acontecer? A gente já viu vários gráficos desse, cada um de forma diferente. Esse daqui é um mapa de calor, trazendo os anos e os meses, e nós podemos ver que 75% dos casos ocorrem em agosto, setembro e outubro. Significa que a cada 4 desligamentos por queimada, 3 vão acontecer nesse período. Onde esses desligamentos ocorrem? A gente também já viu vários gráficos desse. Os estados que estão nas cores mais escuras são onde tem o maior número de desligamentos. Ressaltando os 9 maiores, a gente encontra uma estatística interessante. 68% dos casos acontecem nesses estados, e é exatamente nesses estados que estão algumas das principais linhas de transmissão. Por exemplo, a interligação norte-sudeste. Nesse gráfico aqui, ele é complementar a esse anterior. Eu só queria mostrar que, apesar de termos esses 9 estados com maior quantidade de desligamentos, eles, durante o tempo, variam de posição. Então, nem sempre o mesmo estado vai ser o maior, o primeiro colocado em número de desligamentos. Então, agora vamos passar um pouco sobre impactos. Eu falei lá de 52 mil perturbações, 2.200 estavam relacionadas a queimadas. Mas dessas 2.200, 53 resultam em eventos com corte de carga. Nesses gráficos aqui, o que a gente está mostrando é número de perturbações de corte de carga por estado. Então, os estados mais escuros são onde tem o maior número de desligamentos com corte de carga. E nesse outro gráficozinho do lado, a gente está mostrando a potência que foi cortada. Uma informação interessante daqui é, por exemplo, Tocantins. Apesar de ter poucos desligamentos, ele teve resultados bem significativos em relação à potência cortada. O percentual, né, de eventos, a gente estava falando lá, do total de eventos, 4% são queimadas, e desses de queimadas, cerca de 2% é que resultam em corte de carga. Um exemplo desses eventos que teve corte de carga é outro envolvendo a interligação norte-sudeste, esse do dia 30/8/2016, onde também as 3 linhas de colinas Miracema foram desligadas por causa de uma queimada. Esse desligamento ele resultou em 3.112 megawatts cortados de carga e cerca de 2.300 de geração. Então, ele atingiu 15 distribuidoras, 4 consumidores livres, 13 estados. E na parte de geração, né, foram cortados 1.778 de geração térmica e 576 de geração eólica. Então, vocês veem, uma queimada e o impacto que ela pode causar. Por fim, aqui, só em relação ao restabelecimento das cargas, o desligamento foi 10/1 e as cargas foram estabelecidas entre 1,5 e 2 horas. Aqui algumas fotos do RAP, do relatório de análise da perturbação, mostrando que o fogo ele atingiu a faixa de servidão das linhas. Né? E o que, que o ONS pode fazer para evitar danos maiores ao sistema por causa de uma queimada? Primeiro, vou mostrar a ferramenta que a gente tem. O Rafael, na apresentação dele, ele já falou muito bem sobre o GIS. Essa daqui é a tela que o operador tem disponível quando ele está operando o sistema. O Rafael comentou sobre aqueles outros produtos, como o V-Fogo, que existem para a interligação Norte e Sudeste. No entanto, essa ferramenta ainda não está implementada na sala de operação. O que tem hoje na sala de operação é só o GIS, que tem todas aquelas limitações que ele já
ressaltou. Então, qual é o desafio da operação? A gente tem que fazer um trade-off entre custo operativo e o risco do sistema. Toda vez que eu mudo uma programação, eu estou aumentando o custo operativo. E para fazer isso, eu tenho que ter um risco associado. E como é que eu vou medir esse risco? Depende das ferramentas que eu tenho. Então, hoje, em tempo real, cada caso de queimada é avaliado individualmente. Então, dependendo da situação, dependendo de onde ele está acontecendo, dependendo de qual é a linha que está sofrendo com esse tipo de evento, é que são tomadas as medidas operativas. Outra coisa importante, a decisão é tomada em tempo real. Ela não está, não existe um procedimento específico para isso. Eu não tenho um procedimento de análise de risco, de quantificar um risco associado a uma queimada. Terceiro ponto, as ferramentas que a gente tem hoje, como o GIS, elas me apresentam dados, elas apresentam focos de calor, elas me apresentam uma região onde eu tenho mais focos de calor, elas não me apresentam informações. Eu não tenho ali o risco de uma queimada ir em direção a uma linha. Esse tipo de informação ainda não existe em tempo real. E, associado a isso, nós temos uma certa dificuldade de conseguir essas informações em tempo real, que eu vou falar mais no final, ela está associada também à regulamentação que existe hoje. Então, os agentes, eles tendem a não fornecer essa análise de risco por parte deles. No entanto, isso não significa que a gente não pode fazer nada. Existem algumas medidas que a gente pode tomar que elas não acarretam risco para o sistema. Aqui um exemplo seria, a gente tem um sisteminha de 3 subestações e vamos supor que eu tenho uma intervenção prevista para a linha AC. Se eu tiver informações, seja ela pelo GIS ou de outras formas, que existe uma queimada próxima à linha BC, a primeira medida que eu vou tomar é postergar o início da intervenção na linha C. Por quê? Porque caso aconteça o desligamento da linha BC, eu ainda tenho um caminho para atender as cargas associadas a essas outras instalações. Outra manobra que é sem custo nenhum e o ONS faz quando tem alguma possibilidade de desligamento por queimada, são em situações em que eu tenho uma subestação barra dupla disjuntor e meio, que ela está com um dos seus disjuntores fora de operação, seja por intervenção ou indisponibilidade, e é identificado que tem um foco de incêndio numa linha adjacente. Então, em tempo real, o que se faz é abrir o disjuntor de barra daquela linha. Por que essa medida? Num eventual desligamento da linha do circuito 1 da linha B, caso venha a atuar uma falha de disjuntor, eu limparia essa barra e acabaria desligando o circuito 2 também. Eu me antecipo a essa possibilidade de problema, abro o disjuntor e evito que isso possa acontecer. Também é uma manobra que não tem risco, não tem custo para o sistema e diminui o risco de cortes de carga ou de danos maiores para a operação. E aí, para concluir, falar um pouco das perspectivas que a gente tem para a operação. Bom, na regulamentação atual, a gente tem 2 resoluções que falam de coisas que ajudam na operação. A primeira é a 669, que estabelece os critérios mínimos de manutenção. Então, lá está estabelecido que as concessionárias são responsáveis pelas manutenções nas suas faixas de servidão e definem periodicidade também para fazer essas inspeções de rotina. Além dela, a gente tem a resolução 729, e aqui que a gente sofre um pouco em relação a obter informações em tempo real. Existe um item previsto na resolução que prevê a aplicação de parcela variável para riscos de desligamento. Quando o ONS adota medidas operativas que restringem o fluxo de sistema numa determinada linha por causa de risco de queimada, deveria-se aplicar parcela variável nessa função transmissão. Então, muito dificilmente um agente
vai comunicar que existe um risco para o INSS e ele fazer uma medida dessa, porque tem um impacto direto na receita deles. Então, na agenda regulatória da ANEEL está prevista a rediscussão dos critérios de apuração de parcela variável, né, de prestação do serviço de transmissão. E uma das coisas que a gente gostaria era da busca do equilíbrio entre a cooperação e a fiscalização. Eu gostaria de ter uma regulamentação que não fizesse com que os agentes não sentissem a vontade de passar as informações necessárias para o operador tomar as medidas melhores para a operação. É claro que isso daqui é uma discussão que envolve N fatores, né? Nós não vamos, não é o objeto aqui a gente entrar nesses detalhes, mas eu acredito que existem, sim, formas da gente alcançar o melhor dos dois mundos. Ao mesmo tempo que a gente consiga medir bem a qualidade da prestação de serviço e, ao mesmo tempo, incentivar a colaboração dos agentes na operação do sistema. E é isso, a gente fica à disposição para dúvidas. E é só. Convidamos o William para permanecer conosco e integrar a próxima mesa. Agradecemos a sua apresentação e convidamos para moderar o painel o senhor Eduardo Martins, especialista em regulação da Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade da ANEEL. Convidamos ainda para compor a mesa de discussões os palestrantes deste painel e questiono neste momento se alguém da plateia gostaria de formular alguma pergunta para o grupo de apresentadores. Boa tarde, Henrique da STN. Hoje de manhã e agora à tarde se falou sobre o ponto da queimada. Tá? Eu queria saber como é feito, né, na estatística do CIPER para o ANEEL, como é enviado esse ponto. Porque eu vejo muito no CIPER a torre, tá? A referência em relação à torre, que definiria qual é a quilometragem que está sendo o foco da queimada. É isso mesmo que é passado no CIPER para a ANEEL? Bom, primeiro, obrigado pela pergunta. Na verdade, o CIPER, ele não passa essa informação. Tá? O CIPER, ele só faz o registro do desligamento forçado do equipamento, tá? Com os dados oriundos dos agentes. Tá? Ele coloca lá a gente, dentro do desligamento, a gente consegue fazer a classificação, no caso, quando é enviado a localização pelo agente, ele informa a localização em quilômetros. Isso. Muitas vezes ele coloca o percentual da linha em relação ao terminal, ele não diz especificamente qual a torre, e aí a gente não tem essa visão de qual a torre. O agente provavelmente deve ter. Eu imaginei que isso fosse uma coisa que pudesse começar a ser padronizado, já que está sendo feito um banco de dados. Por exemplo, nós enviamos sempre quais são as torres que foram afetadas pela queimada. No CIPER, quando a gente manda a nossa definição lá do ocorrido... A descrição do ocorrido. Do ocorrido, a gente manda quais foram as torres que foram afetadas pela queimada, da queimada que veio externa até chegar à nossa linha. Quais as torres afetadas? Torres você tem a quilometragem. Isso, perfeito. Na verdade, muitas vezes vocês mandam as torres ou em quilômetros ou em percentual em referência a um terminal. A gente não faz estatística de localização de queimadas por torre. Tá? A gente faz estatística de desligamentos naquele equipamento, naquela linha. Então, assim, eu não tenho como te dizer, por exemplo, quantas torres naquele determinado trecho sofreram por queimada. Eu não tenho essa informação porque a gente não faz levantamento estatístico. A gente faz X linhas desligaram Y vezes no determinado período por queimadas. E a localização dela foi em um trecho, não foi especificamente num... A gente não sabe dizer qual a torre especificamente. Desculpe, hoje de manhã se associou ao georreferenciamento
a localização da queimada. E fiquei com a ideia de que essa localização fosse através do CIPER. Por isso pode ser que eu esteja fazendo uma pergunta inconsistente. Posso colaborar? Pode. Pelo que eu entendi de manhã, o GGT ele faz um cálculo. Como você tem a distância, eles percorrem a linha aquela distância e lá eles marcam a perturbação. E os focos de incêndio, eles veem uma área próxima e associam, ó, tem focos de incêndio nessa área próxima a essa perturbação que foi registrada como queimada. Então é uma queimada. Talvez o pessoal até possa... Do INPE, né? Eu não estou conseguindo entender porque localizador de distância... ele dá uma margem grande de mais ou menos 10%. Você tem um em cada subestação. Então, o overlap entre essas é onde a gente procura e acaba localizando a queimada. Para facilitar, a gente diz em que ponto houve a queimada. Não, pelo menos nós não passamos percentualmente. Nós passamos cravado o número da torre. Como a nossa torre, por exemplo, 53/2, quer dizer que é 53 quilômetros da origem em que da subestação. Então fica determinado no CIPER aonde partiu, onde foi encontrado a queimada. A estatística é feita em cima disso, o georreferenciamento para confirmar que a minha queimada foi naquele ponto é feito através do CIPER? Essa foi a pergunta. Deixa eu completar aqui, tentar ajudar um pouco. As informações que nós recebemos, elas não trazem essa informação que o senhor estava falando. Apenas o quilômetro. E a partir do quilômetro que aconteceu, a gente fez essa análise. Então, isso seria muito importante para a gente. Ela daria maior acurácia para tudo que a gente está falando. O Cícero explicou que, inclusive, houve casos em que ele percebeu ao contrário. Né? Que se ele olhasse de trás para frente, acharia onde ele acha que foi a ocorrência. Então, ter o número da torre seria uma grande vantagem, mas a gente hoje não consegue receber isso. Acho que é uma proposta, dá para se avaliar. A gente pode levar essa proposta para avaliar, né? Porque nem todos os agentes eles enviam especificamente o valor, o número da torre que ocorreu, e sim a quilometragem ou percentual da distância de um terminal A ou B, como referência. Mas pode ser uma melhoria, não tem problema nenhum. A gente pode levar isso como ideia. Enquanto não chega perguntas da plateia, né? Usar aqui da minha prerrogativa de mestre de cerimônia e perguntar assim para o ONS se a utilização da base de dados do CIPER pelo GGT, se esse fato já foi possível perceber ou se ainda não foi possível, algum tipo de melhoria na performance em termos da identificação das causas dos desligamentos provocados por queimadas, porque isso é algo relativamente novo, né? Alguém quer falar primeiro? Quer, Eduardo? Pode comentar primeiro, depois eu cumprimento. Pode falar, Eduardo. É aquele o principal. Bom, assim, a gente vem constantemente em contato aqui com o GGT para tentar trazer as informações mais precisas, né? Só que as informações, como eu coloquei, a gente depende dos agentes. Então, muitas vezes, a informação que a gente recebe é uma informação até muito crua, vamos colocar assim, porque o agente não correu linha, o agente não pôde verificar de fato realmente o que aconteceu ali naquele desligamento daquela linha. Muitas vezes, casos de queimadas, ele possui sistemas de identificação, né, então até facilita. E muitas das vezes, quando a gente não tem a causa definida, como até coloquei ali no slide, né, que a causa está classificada como indeterminada, ela dificilmente vira uma queimada. Tá? E quando ela é uma queimada, que foi até um caso também que a Erika já me perguntou isso uma vez, quando a gente identifica de forma preliminar como queimada, ela se mantém como queimada. É muito difícil de uma causa previamente classificado como queimada, virar uma outra causa de desligamento.
Então, acho que isso já é um ponto já de qualidade do dado. Já está chegando já de forma até mais redonda aqui para o pessoal do GGT aqui. Ok. É, uma outra pergunta com relação a medidas adotadas na operação em tempo real decorrentes de informações obtidas de campo, seja por meio dos sistemas informatizados, seja por meio de informações da operação dos agentes, da existência de algum tipo de foco de queimada próximo a linhas de transmissão importantes, foram citados dois exemplos. Um exemplo relacionado a uma melhor gestão das intervenções programadas, né, em que vocês fazem um equacionamento daquilo, com vistas a melhorar a confiabilidade da rede. E um outro exemplo com relação à alteração da topologia de uma determinada instalação, visando, por exemplo, evitar que a atuação de uma proteção de falha de disjuntores venha a causar algum tipo de impacto na operação, né? Eu pergunto se, assim, a exemplo das ações adotadas pelo ONS na operação, em função do alerta de tempo severo que já existe e é implementado na região do 765KV, se alguma medida defensiva na operação em tempo real ela é adotada ou se vislumbra algum tipo de ação nesse sentido decorrente de informações da existência de queimadas. Por enquanto, ainda não temos nada disso. Essa dos tempos severos ela é só para ventos fortes ou chuvas, e nós não temos nada parecido no tempo real hoje relacionado a queimadas. Eu vou aproveitar a deixa e vou fazer uma pergunta para o William Rosa, lá do INPE. Justamente sobre essa explanação que você fez sobre os comandos legais que norteiam a implementação de dados com essas características, a dúvida que eu tive no momento é se você tem informações do quão alinhado estão, quão alinhados estão esses regramentos dentro de um contexto internacional, no sentido de que se o agente quiser importar tecnologias ou modelos para aplicar aqui dentro, se vai suprir ou vai deixar a desejar? Vai suprir perfeitamente, porque todas essas especificações que eu apresentei, elas são definidas por um comitê chamado de, um consórcio, o OGC, o Open Geospatial Consortium, e esse consórcio, ele une várias empresas e entidades que trabalham com dados espaciais do mundo todo. Então, são padrões, por exemplo, já utilizados em boa parte da comunidade europeia, dos Estados Unidos, Japão, Estados Unidos, América do Norte, de forma geral, né, Estados Unidos e Canadá. Então, se a empresa quiser utilizar soluções de fora, soluções eventualmente da matriz, por exemplo, no caso daquelas controladas por empresas estrangeiras, sem problema nenhum, porque a gente usa padrões abertos que são estabelecidos por esse consórcio, que é um consórcio internacional, e a INDI, na verdade, ela só organiza isso aqui no Brasil, mas utilizando esses padrões internacionais. Eu quero fazer uma pergunta para o Rafael. Eu não consigo entender se o produto do VFogo ele inclui a parte de propagação de incêndio. Sim, então, aquele produto, o IPI, o índice de propagação de incêndio, é um índice que auxilia a identificar a possibilidade da atuação da queimada dela se alastrar na região onde ela está atuando. Se ela estiver atuando numa região que está com um índice extremo de propagação, a tendência é que certamente vai se alastrar para uma região grande, né, essa atuação dessa queimada. É, ao contrário do índice baixo, né, no período úmido, se ocorrer um foco de calor, ele não vai se propagar por muitas distâncias, né, vai ficar restrito pontualmente à região onde está atuando, uma escala bem pequena, espacial. Né, justamente, no período úmido, o índice ele é mais desfavorável, né, à propagação das queimadas, e na estação seca pode atingir valores extremos aí de propagação.
Agora é minha vez de perguntar para o ONS, para os especialistas do CIPER. A partir do momento que a gente começou a trazer os dados do ONS para auxiliar nossas rotinas dentro da SFE ANEEL, algumas rotinas de qualidade de dados, de tratamento de dados, a gente tem percebido que elas têm que ser rodadas com uma frequência um pouco maior. Não sei se por causa da forma como o CIPER aquisita essas informações ou se vocês têm que fazer alguma adequação em outros sistemas para poder atender a necessidade da SFE, mas dentro da qualidade dos dados que a gente roda, costumeiramente, eu percebo que algumas colunas que identificam o horário de entrega do equipamento pelo agente à operação, ou até mesmo o horário que ela é religada, muitas vezes vem em horário anterior ao próprio desligamento. E aí a gente tem que sempre ficar percebendo essas diferenças. Essa é a primeira dúvida que eu tenho sobre a forma como vocês recebem esses dados. E a segunda é como vocês fecham o ciclo do desligamento quando o tipo do religamento é lançado como entrou em manutenção ou conveniência operativa, uma vez que ela vem em branco na planilha o retorno à operação. Essa parte de dados de restabelecimento de equipamento, né, ela é feita pelo pessoal da operação do ONS. Tá? Eu não sei se alguém, se o William pode ajudar nesse caso em relação a esses horários, porque a gente lá na parte do CIP, lá na parte de proteção, a gente já recebe essas informações com o início, o fim do desligamento do equipamento, ou então com o início e sem o retorno, né, do equipamento. Tá? Então a gente não é a gente que consegue popular, é uma parte que vem da operação já, e eu não tenho esse conhecimento como é colocado lá e o porquê que não é colocado, né? Eu não sei se o William pode ajudar aí, como ele é da parte da operação. O registro inicial, ele é feito em tempo real. É feito um registro no relatório diário de ocorrências. Ele chega para consolidação da pós. Na pós ele é consolidado. E normalmente todos esses horários são preenchidos. E aí usa-se de diversas ferramentas, desde gravações até o próprio sistema de supervisão. Posteriormente, até consulta aos agentes, se for necessário. Em alguns casos, como quando entra em manutenção ou quando fica desligado por conveniência operativa, esse campo realmente ele não é preenchido, porque quando ele entra em manutenção, ele começa a ser acompanhado num outro sistema, que é o SGI, Sistema de Gestão de Intervenções. E o desligado por conveniência operativa, a gente não volta para preencher, porque pode ser uma coisa que vai demorar por muito tempo, né? Esses casos seria interessante levantar e mandar para a gente analisar se foi algo pontual ou se tem algum problema no processo que está acontecendo que nunca foi identificado. A pergunta para o William. Considerando aquele modelo de infraestrutura que você apresentou, a gente vê que basicamente caminha pelo alinhamento da INDI e tudo mais. Uma vez publicada a resolução, em que vão ter duas atividades, uma para fazer os levantamentos de campo, que vão gerar os dados espaciais, e também os metadados. Já está definido, ou então está caminhando para a definição de seguir no padrão da INDI para a parte de metadados? Porque, assim, publicada a resolução, os operadores já têm condição de se preparar e se planejar em questão de custo e planejamento para atender. Só que fica ainda pendente a ideia de como vai ser essa estrutura para cada uma das empresas, como você mesmo falou, se adaptar para poder garantir aquela interoperabilidade de dados e tudo mais. Tem esse direcionamento? Seu nome? Marcos. Marcos de Furnas. Beleza, Marcos. O GGT... O sistema GGT que o INPE está desenvolvendo em parceria com a ANEEL, nós já estamos caminhando nesse sentido de se tornar aderente às especificações da INDI, porque é vantajoso, aliás, não só uma questão de vantagem, é uma questão de obrigação legal que a gente tem como ente da administração pública federal.
Seria muito vantajoso se a agência também pudesse, num momento posterior, durante a fase de desenho do BDIT, a gente também, como já foi lá no ONS e conversou com o pessoal disso, utilizar também a aderência e adesão à INDI, porque facilitaria para todo mundo. Ao invés de ficar inventando padrão, né, a gente já utiliza o mesmo protocolo que já está bem estabelecido e é uma questão de adoção. Sim, sim. Era isso que eu ia complementar agora. Sim, então, não é bem o foco desse seminário a história da resolução, mas eu entendo que você pegou o gancho ali, porque, inclusive, o William falou que foi apresentado isso lá no ONS, né? A gente está tendo reuniões lá justamente para a construção da BDIT. Mas a pessoa mais indicada para tirar todas essas dúvidas está ali atrás, chama-se Tito Ângelo. Ele é o... Tá, ele, inclusive, levanta a mão aí, Tito, para todo mundo. Inclusive, ele já estava ciente que em algum momento iriam surgir dúvidas sobre a resolução, cumprimento de prazos, etc. E, inclusive, essa questão da aderência à normativa da INDI. A gente colocou bem claramente lá no ONS que isso é extremamente necessário. Então, é um sinal assim, que a gente está caminhando para esse lado, sim. Tá? Sim, sim, exatamente. Exatamente, exatamente. Sim, e o ONS está ciente que a primeira carga tem que ser dada até dia 4 de março de 2021 e que, após esse prazo, o banco tem que estar minimamente pronto para receber. Sim, o Tito está lá e aí vocês conversam com ele. Daqui a pouco é o coffee break, daqui 10 minutos. Mais alguma pergunta? Bom, gostaria de agradecer, então, não havendo mais perguntas, aos integrantes da mesa que fizeram palestras aqui, pela contribuição aí ao evento. Informo que faremos agora um intervalo para um coffee break, que será oferecido aí pela organização do evento. Solicitamos a gentileza de retornarem pontualmente às 16 horas e 20 minutos. Informamos que o coffee break será realizado no espaço Bem-Estar, e que as recepcionistas aqui do evento conduzirão as senhoras e os senhores até o referido local. Lembro uma vez mais de não se esquecerem de assinar a lista de presença pela segunda vez agora no período da tarde. Boa tarde. Dando continuidade ao evento, convidamos neste momento os senhores Otaviano Esteves dos Santos Diniz, que atua na operação do Bipolo 1 de Belo Monte e é gerente de projetos em pesquisa e desenvolvimento da BMTE, Clérison Marcos da Paz Oliveira, gerente de manutenção de LT da BMTE, e Rafael Augusto Sins Beleza, gerente de meio ambiente e fundiário da BMTE, para apresentação melhorias para evitar desligamento em linhas de transmissão. Opa. Será que... Isso aqui? Aperta aqui? Ah. Aqui, foi. Não. Obrigado a todos. Apresentação no terceiro seminário do sistema GGT, são das ações da BMTE, a segurança da transmissão, da Diretoria Técnica de e Técnica e Meio Ambiente, da Belo Monte Transmissora de Energia. Antes de tudo, um brief do nosso projeto, é um projeto de a primeira linha de transmissão de 800 kV do Brasil,
com extensão de 2.076 quilômetros, com um total de 3.803 torres, passando por 4 estados, a um vão médio de 546 metros, uma altura nominal de 55 metros de cada torre. Ao todo, na nossa linha, nós temos subdividido 8 equipes para manutenção e também temos uma abrangência de 2 biomas, o bioma amazônico e o bioma de cerrado, com as suas chuvas distintas e também ventos distintos. A nossa linha de transmissão, ela possui uma limitação ambiental. O projeto, ele teve um programa de otimização de traçado para que a gente não passasse por cima de áreas de APP ou áreas de reserva. Por conta disso, a implementação desse projeto aumentou os custos do projeto e fez com que algumas torres tivessem que ser alteadas ou mesmo algumas estruturas tivessem que ser modificadas. A licença de operação da Belo Monte Transmissora de Energia, ela não permite o corte raso, né, que é uma das premissas do GGT. Você fazer o corte para fazer demonstrar a limpeza. No entanto, é permitido à BMTE fazer o abate seletivo de alguns indivíduos arbóreos. Aqueles que possam causar risco de queda sobre os cabos, ou sobre as torres ou os cabos estais das torres estaiadas. A BMTE faz campanhas de comunicação social e educação ambiental no intuito da preservação e as queimadas. E esse programa ele é desenvolvido com todas as comunidades ao redor da linha, mantendo assim tentando diminuir o índice de queimadas ao redor da nossa faixa de servidão. A BMTE também tem um bom relacionamento fundiário em decorrência de manter a equipe de fundiário do período de obra junto ao período de operação. Assim, a gente consegue manter o bom diálogo que nós tínhamos durante o período de construção da linha com o período de operação. Agora a gente vai falar um pouquinho do sistema GGT. Né? Dada a importância do envio desses arquivos à ANEEL, a BMTE criou um sistema interno de gestão dessas informações que é preenchido pela equipe de manutenção de linha a partir das inspeções que são feitas pela equipe de manutenção. A BMTE automatizou os processos de geração desses arquivos. São ao todo 197 mil linhas de programação para demonstrar os dados das 3.803 torres e os 2 pórticos. De modo tal que a gente consiga demonstrar de modo que a gente consiga apresentar junto à ANEEL todas as informações de limpeza de corte seletivo, né, e a nossa programação de inspeção. Aqui nós temos o nosso sistema de alerta de manutenção preditiva em decorrência de eventos extremos de tempo e queimadas. Esse aqui é o nosso projeto de pesquisa e desenvolvimento. É um projeto de pesquisa e desenvolvimento que a gente viu hoje, no último debate. A gente acredita que esse projeto de pesquisa e desenvolvimento ele vem a atender algumas demandas dos agentes de transmissão. Ele é customizado à transmissão. Ele surgiu da necessidade de se demonstrar, de se fazer uma avaliação dos eventos extremos de clima que afetam as estruturas da linha de transmissão. Porque nós suspeitamos que existe a possibilidade que as torres sofram com esses eventos extremos de clima, como tempestades, chuvas, granizo, ventos muito fortes, e eles possam estar alterando a estrutura da torre, as características de projeto da torre,
ultrapassando os limites de escoamento do aço, e essa torre ela pode permanecer sustentando a linha de transmissão, e uma outra posterior chuva de menor intensidade possa vir a derrubar a nossa torre. E a gente não conseguir demonstrar isso perante a ANEEL, e também não ter como fazer não só demonstrar, mas a ideia principal é você se antever a essa queda para evitar um problema posterior junto ao sistema interligado nacional diante da carga que nós carregamos na nossa linha de transmissão. Vamos ver aqui mais. Atualmente, esse projeto ele foi cadastrado agora em dezembro. A ideia é uma plataforma de tempo real, com dados sobrepostos à linha de transmissão, com monitoramento de ocorrência dos eventos extremos de tempo e seus prováveis impactos à linha de transmissão. A ideia é automatizar esse banco de dados através de uma interface de inteligência artificial, para que esse sistema envie de modo preditivo, a partir do tempo real, um aviso à equipe de manutenção para que ela possa fazer a verificação em loco se aquelas torres que foram afetadas por tais ventos atingiram a carga limite daquela estrutura, para se fazer uma avaliação da estrutura e assim evitar um futuro desligamento em decorrência de uma queda de estrutura perante um outro evento de clima não tão forte. Nós aproveitamos também esse projeto para fazer adicionar o projeto de dados de em tempo real para se incluir nesse projeto a localização das queimadas e o impacto delas, do sentido dessas queimadas, se elas estão indo em sentido à nossa linha de transmissão, para que a gente possa se antever junto ao ONS, para demonstrar ao ONS, nós temos uma queimada, ela está indo em direção à nossa linha de transmissão, e os seus possíveis impactos à transmissão, evitando assim um impacto maior ao sistema interligado nacional. O projeto ele está em fase inicial, nós estamos trabalhando ainda com os cronogramas iniciais desse projeto. É um projeto de 24 meses, que vai terminar em dezembro de 2021. Nós temos também o nosso plano mínimo de manutenção, nos quais nós temos alguns planos que têm de inspeção terrestre, corte seletivo, que já tem seus períodos pré-determinados, entre outros que são feitos sob demanda da manutenção em decorrência de alguns eventos que possam ocorrer na nossa linha de transmissão. Uma vez por ano, a equipe de manutenção faz uma visualização terrestre pela linha completa. E a cada 2 anos ela sobe em cada uma dessas torres. Como é que funciona? A gente tem um planejamento de subir nas torres pares num ano X e no segundo ano subir nas torres ímpares. Em ambos os anos é feita essa vistoria visual de todas as torres. Né? É feita também a inspeção aérea 2 vezes ao ano. Uma imediatamente após o período de chuvas, em abril e maio, e outra logo após o período de chuvas em outubro e novembro, antes do início do período chuvoso de outubro e novembro. Atualmente a BMTE está em formação, uma parceria junto com a XRTE, para otimizar a utilização desse helicóptero, para que se faça o voo de ida com o helicóptero na BMTE e o voo de retorno pela XRTE, otimizando os custos de voo sobre voo da linha. Planejamento e execução da manutenção de linha viva. A manutenção de linha viva, a BMTE já tem o treinamento, já tem os equipamentos, já tem os materiais necessários para se fazer a manutenção em linha viva. No entanto, ainda aguarda a aprovação da IEC, a terceira revisão da 60895. Aguardando a terceira revisão para que a gente possa fazer toda essa manutenção em linha viva. A BMTE ela faz o abate
de alguns indivíduos arbóreos. Aqui nós temos o exemplo de um indivíduo arbóreo próximo aos cabos da linha de transmissão, em que é feito esse abate, e também feito uma limpeza próxima à torre, na parte de onde ficam os cabos estais e o mastro central. A BMTE também faz aqui, ó, um outro exemplo aqui do corte seletivo. O corte seletivo ele é feito, primeiro é feita a inspeção visual, a equipe de manutenção vai até o local com equipamentos, com ipsômetro, para verificar a altura desse indivíduo arbóreo. Identificando que ele possa causar risco de queda sobre os cabos da linha de transmissão, é mandado um relatório à equipe de meio ambiente. E a equipe de meio ambiente vai, junto com a equipe de manutenção, acompanhar o corte, o abatimento desse indivíduo arbóreo, para depois, aqui a gente pode ver, a inspeção foi feita no dia 22 de novembro e o corte seletivo foi feito dia 16 de dezembro. Aqui também temos um outro problema que nós encontramos na nossa linha de transmissão, em volta dela, são as erosões. A gente tem erosões nos cabos estais, decorrente da chuva, do pinga-pinga, que é feito aqui da água da chuva, e também em volta da nossa linha de transmissão. Toda a erosão é monitorada, né, independente, as que estão mais próximas da linha, até que elas se aproximem a uma determinada distância da nossa linha, de aproximadamente 20 metros. Quando nós, esse aqui é um exemplo de uma erosão bem grave que teve na região, que afetava os cabos estais, estavam próximos a 20 metros desses cabos estais, e que foi feita essa renovação aqui da erosão. Em volta é colocado uma cerca para evitar que os animais da região caiam dentro desse poço. A manutenção é feita uma manutenção da estrutura, né, com reaperto de parafusos, porcas, troca de isoladores, substituição da cordalha, entre outros eventos que se vejam necessários serem feitos. No caso do isolador, ele é feito só até o momento com a linha desligada. Manutenção das defensas, de modo que as colheitadeiras possam... Que essa área, que provavelmente possa ser utilizada para o cultivo, para que as colheitadeiras possam encontrar, possam enxergar o nosso cabo STAE. E o plano de atendimento às emergências. Nós temos um conjunto de torres de emergência, materiais sobressalientes, ferramental, esquemas, planejamento para trechos críticos. Existe um manual de manutenção da nossa torre de emergência. As nossas equipes são treinadas duas vezes por ano para a montagem da torre de emergência e também são treinadas em situações de emergência. Existem simulações duas vezes por ano dessas situações de emergência. Aqui um quadro dos equipamentos de canteiro de obra, um quadro também dos veículos que nós temos, né, que nós utilizamos para a manutenção da nossa linha. O conjunto de torres de emergência, ao todo 32 torres de emergência. Aqui um exemplo da nossa torre de emergência, que foi desenvolvida exclusivamente a BMTE, em conjunto com a seccional lá do Paraná. Esta aqui é uma torre de 55 metros, essa aqui é uma de 85 metros. Os modos de içamento, tem todo um manual, uma técnica, um treinamento para não só a montagem, mas o içamento dessa torre. São utilizados piquetes de 1 metro nas sapatas. Aqui a montagem manual, a torre de 85 metros parcial e a torre de 85 metros completa. Agradecemos a oportunidade. Meu nome é Otaviano, Clérison, nosso gerente de manutenção, e Rafael, nosso gerente de meio ambiente, fundiário e agora de engenharia de segurança. Obrigado. Agradecemos a apresentação dos senhores e convidamos o senhor Narion Ranieri da Cunha Cardoso, gestor dos processos de limpeza de faixa de servidão, sistema GGT e campanha de conscientização da CHESF, para sua palestra Melhorias para evitar desligamentos em linhas de transmissão.
Pessoal, boa tarde a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a ANEEL pelo convite, tá certo? Nós vamos apresentar aqui os trabalhos que foram realizados em 2019 e também as melhorias que estão sendo implantadas para o ano 2020. Essa apresentação ela é focada diretamente nas linhas de interligação que são monitoradas pela ANEEL. Nosso sumário ele é composto por 7 tópicos. Vamos falar um pouco da CHESF, da contextualização do sistema GGT, linha de transmissão envolvidas, estratégia e dificuldades para implantação, ações realizadas em 2019, resultados obtidos e melhorias previstas para 2020. A CHESF hoje tem uma área de atuação em 8 estados do Nordeste, com 14,3% do território nacional. Atua diretamente para uma população de 49 milhões de habitantes, com 24% do território nacional. O nosso sistema de transmissão ele é composto por 129 subestações, 298 linhas de transmissão, 21.252 quilômetros de linha de transmissão, 764 funções de transmissão. A CHESF hoje atua com tensões de 69, 138, 230 e 500 kV. A grande maioria das linhas da CHESF são linhas de 230, com a quantidade de 223 linhas e uma extensão de 14.876 quilômetros. Contextualização. A motivação para a implementação do sistema GGT ela se deu a partir da reunião em março de 2018. A partir daí, tivemos a emissão desse ofício, enviado pela ANEEL. Esse ofício ele trata do início da implementação do sistema GGT nos agentes de transmissão. A partir daí, foi desenvolvido um trabalho junto às regionais. As linhas de transmissão envolvidas. Nós temos como linhas de interligação, são de 500 kV, 1.915 quilômetros, 9% da LT da CHESF. Até o ano passado, nós tínhamos 8 linhas monitoradas. Esse ano aumentou mais 2 linhas por conta de 2 seccionamentos. Essas linhas elas estão localizadas no estado da Bahia, Piauí, Ceará e no Maranhão. Estratégia e dificuldades para implantação. Estratégia adotada. Instalação de aplicativo para executar os testes nos diversos ambientes possíveis de sua utilização. Estabelecimento de procedimento básico para a coleta das imagens. Elaboração de um normativo de manutenção de LT, voltado diretamente para os GGT. Aquisição de smartphones para as equipes de inspetores das áreas regionais. Realização de treinamentos para todas as equipes envolvidas ou envolvendo aspectos teóricos e práticos em campo, e auditorias na utilização do aplicativo e no GGT Web. Dificuldades encontradas. Tivemos algumas dificuldades. A ausência de Wi-Fi ou sinal de operadora no momento de upload ou envio de dados, isso é um problema frequente na nossa região, tá, pessoal? Com o sinal da operadora baixo ou Wi-Fi fraco, o sistema trava no momento da preparação para atualizar os dados. A indicação nossa é que essa atualização seja feita em um determinado local que tenha uma boa internet, porque sem isso já aconteceu em diversas oportunidades, o inspetor ele vai a campo e não consegue preparar o sistema. Continuando algumas dificuldades. Ausência de dados após a sincronização. Tivemos alguns problemas, tratamos diretamente com o pessoal do INPE.
Nós temos uma parceria aí, eu trato sempre com Cícero, né, com Marcos, com o pessoal. Então, assim, esse problema foi dado em 2019. Se vocês perceberem ali, após a finalização, sincronização, e aí nós tivemos algum acesso no GGT Web e percebemos que, mesmo após a finalização da inspeção, as linhas no GGT Web elas não estavam completas. Né? A inspeção não estava finalizada. E aí entramos em contato com o pessoal do INPE e aí foi solucionado esse problema. Outra falha e dificuldade é a falha no envio de evidências após a sincronização. Também após a finalização e sincronização, nós percebemos que ao acessar o GGT Web, algumas fotos estavam localizadas dentro das cidades e não na faixa de servidão. Ações realizadas em 2019. Nós tivemos dentro das ações as campanhas de combate às queimadas, através de medidas mitigadoras e preventivas para a conscientização da sociedade, onde realizamos oficinas de educação socioambiental para crianças e jovens, palestras de sensibilização comunitária, distribuição de materiais das campanhas, campanhas nas rádios, palestras para os empregados das usinas, visitas técnicas nas usinas e fornecedores de cana, reuniões nos sindicatos, associações e órgãos de meio ambiente. Cada item desse, pessoal, é realizado através de um critério, tá certo? De um mapeamento, de um diagnóstico que é realizado em todas as nossas linhas, e a partir daí é realizado essas oficinas e palestras. Dentro das medidas mitigadoras, nós temos também as providências legais. Hoje, a legislação ambiental é o Decreto Federal 2661, de 1998, onde ele trata que, além da nossa distância de segurança, ele aumenta em 15 metros de cada lado da linha. Hoje a Chesf ela trabalha para linhas de 230 kV, de 30 a 40 metros, chegando a 70 metros com o decreto. E linhas de 500 kV, a gente trabalha com a distância, no caso a largura, de 50 metros, chegando a 80 metros com o decreto. A ação da Chesf. Hoje a Chesf existe um procedimento dentro daquele normativo que eu já falei no slide anterior. E esse procedimento, ele parte desde a inspeção. A partir da inspeção é realizado o BO. Desse BO é levado para a gerência. A partir da gerência, ela envia alguns comunicados. Comunicados esses aos órgãos ambientais e também a propriedades, a proprietários de terras, usinas e fornecedores. Fornecedores de cana-de-açúcar. Relatando o ocorrido para as medidas legais cabíveis. Esses são alguns materiais que nós trabalhamos nas campanhas de sensibilização. Temos cartazes, panfletos, camisas, ecobags. Temos os bonés, os cadernos, os calendários. Aqui são alguns exemplos das palestras comunitárias, tá? Palestras realizadas no estado do Piauí. Aqui são outros exemplos, também de palestras realizadas no Maranhão. Aqui eu trago como exemplo o controle de vegetação realizado na linha Presidente Dutra Teresina, Teresina 2, no circuito 1 e 2. Essa largura de limpeza é de 50 metros nessas linhas. Aqui são outros exemplos. Inspeções aéreas. No ano passado, nós fizemos um projeto, um piloto, para a utilização do GGT Web e conseguimos ter êxito naquele momento. Foi um projeto realizado em duas linhas, nessas duas linhas de Presidente Dutra Teresina. Esse ano, essas inspeções elas aumentaram para 8 linhas. Resultados obtidos.
Os resultados obtidos, eu peguei um período de 2015 até 2020. Nós tivemos, em 2015 e 2016, 17 saídas, desligamentos por queimadas. 2016 e 2017 foram 36, né, um aumento de aproximadamente 100%. Tivemos uma queda brusca em 2017 e 2018 para 9. 2018 e 2019, 7 desligamentos. E 2019, até o momento, 2 desligamentos. Esses 2 desligamentos foram na linha Presidente Dutra Teresina. E o período é de junho de um ano a junho do outro ano. Melhorias previstas para 2020. Integração com o pacote Office 6365, tá? Do MS Teams. É uma ferramenta hoje utilizada por nós da Chesf desde o ano passado, do finalzinho do ano passado. Os principais recursos disponíveis são armazenamento de arquivos compartilhados, edição simultânea de arquivos compartilhados, conversas em grupo com registro para consulta, um chat privado, vídeo reunião com diversas facilidades de interação. E alguns benefícios esperados são melhoria da qualidade dos dados disponibilizados ao ANEEL, maior rapidez no envio da planilha mensal para a ANEEL, criação de um canal de comunicação exclusivo para o grupo de LT da Chesf, melhoria no acompanhamento e controle, permitindo maior eficiência na execução da limpeza. Nosso planejamento para 2020 é através das inspeções aéreas. Como eu falei, ano passado foram 2 linhas. Esse ano estendemos para 8 linhas essa inspeção aérea. Finalizamos agora no dia 15 de fevereiro. Esse outro item, prioridade das contratações das empresas de rosto. Hoje na Chesf nós estamos tratando isso bem criteriosamente, porque sem isso dificilmente a gente consegue um êxito no sistema GGT. Tá? Então, após a inspeção, tem que ter uma empresa para fazer esse rosto. Então, é tratado muita importância na Chesf esse item. Levar em consideração o período chuvoso em determinadas regiões na execução da limpeza, onde a ANEEL considera a data final de limpeza em 30/7. Pela manhã nós tivemos uma discussão, falei até com o José Guilherme, e com relação a isso. Na Chesf hoje, principalmente na área 1, como ele demonstrou na apresentação dele, eu separei, são 4 linhas, tá? E ele nos orientou, né, a diminuir aquele universo de linhas. Eu percebi que são 4 linhas da Chesf que existe esse problema. E a gente precisa melhor discutir isso aí, ok? Pessoal, obrigado. Agradecemos ao senhor Narion e convidamos o senhor Fernando César do Nascimento Augusto, engenheiro de transmissão e especialista na Gerência de Engenharia de Operação e Manutenção da Taesa, para a sua palestra Melhorias para Evitar Desligamentos em Linha de Transmissão. Boa tarde a todos. Primeiro gostaríamos de agradecer pelo privilégio de estarmos aqui apresentando e parabenizar a todos aí pela organização e participação no evento dessa magnitude. Bom, falando um pouquinho da Taesa. A Taesa hoje é um dos maiores grupos privados, né, de transmissão de energia em termos de RAP, Brasil. Estamos aí presentes em todas as regiões do país. Temos um total de quase 13 mil quilômetros de linha, estando quase 10 mil em operação e quase 3 em construção. O que está sendo dito e é de conhecimento de todos aí no decorrer do dia de hoje, as queimadas são, sem sombra de dúvida, uma das maiores causas de desligamentos das linhas de transmissão no nosso país.
E um dos maiores problemas, né? Podemos dizer que é uma pedra aí no nosso sapato. Aqui, esses dados da ANEEL, extraídos de um relatório de 2018, entre julho de 2017 e dezembro de 2017, a maior causa de desligamentos de linhas de transmissão foi por queimadas, né? Nesse período específico, ela superou, inclusive, as descargas atmosféricas, né? Bom, só para a gente tentar explanar aqui como nós modificamos e como nós alteramos o tratamento e para tentar diminuir essa questão dos desligamentos por queimadas na Taesa. Até 2017, a gestão da limpeza de faixa de servidão na Taesa era feita por métodos convencionais, né? Então, o critério de medição era feito através de trenas, através de odômetro veicular, estimativa, etc. Diversas metodologias aí, clássicas que praticamente todos os agentes utilizaram no decorrer dos anos. Essa transmissão de dados se dava através de planilhas, as nossas equipes de campo preenchiam essas planilhas, traziam, esses dados eram centralizados aí pelos nossos supervisores, e assim a gente estabelecia o plano de limpeza anual, entregue aos supervisores das equipes, assim contratava as empresas para fazer essa limpeza. Em 2018, nós começamos a utilização de aparelhos de GPS para a gente melhor mapear essas regiões e melhorar a medição da área que era realmente necessário se fazer essa roçada. Então, em 2018, nós, através de aparelhos de GPS e Garmin, nós mapeamos as nossas áreas onde era necessário fazer o rosto, coletávamos esses pontos eram trazidos para que nós fizéssemos as descargas dentro dos nossos escritórios, aí, para os nossos supervisores e apoios técnicos de linha. E aí se geravam polígonos, que eram as áreas de limpeza, e isso era descarregado dentro de uma plataforma do QGIS, né? Então, esses polígonos eram gerados ali dentro, e a partir dali nós extraímos esses dados para a contratação das empresas para efetivamente fazer a limpeza da faixa de servidão. Ainda em 2018, nós conhecemos a ferramenta Collector e nos preparamos para a utilização dela a partir de 2019, onde nós alteramos o nosso aparelho de medição, né? Nós saímos do GPS Garmin e passamos a utilizar smartphones. Hoje nós utilizamos o Note 9, né, que é um aparelho que nos dá a condição de trabalhar com a ferramenta e nos possibilita precisão nos dados coletados. E essa transmissão, ela é feita para o ArcGIS através de sincronismo. Então, a gente ganhou agilidade nessa transmissão de dados, uma vez que as nossas equipes conseguem transmitir esses dados durante a semana, durante o momento em que eles estão coletando, eles já conseguem transmitir esses dados a partir desse sincronismo que é feito normalmente quando eles retornam para a base, retornam para o hotel, quando estão em viagem, a gente já recebe esses dados. Quem é o Collector, né? O Collector é um aplicativo móvel que nos permite a coleta de dados precisos em campo e envio para o escritório, né? Ele nos permite a utilização de mapas da web e nos permite capturar esses mapas dentro da web e fazer a edição desses mapas, editar dados sobre esses mapas. Uma grande vantagem da utilização desse aplicativo é que ele nos permite trabalhar offline, que para a gente, na linha de transmissão, é essencial. Como o colega acabou de citar aqui ainda há pouco, a maior parte das nossas linhas, as nossas regiões onde estão as linhas de transmissão, a gente não tem a internet disponível ao tempo todo. Então, é importante a gente ter uma ferramenta que nos possibilite trabalhar offline e apenas fazer o sincronismo e a descarga desses dados depois, quando a gente tiver acesso à internet de boa qualidade. Bom, a questão da rastreabilidade, né? Aquela velha máxima do filho feio não tem pai, acabou com o Collector, né? O nosso mantenedor, quando ele coleta os dados, vai coletar os dados, a primeira coisa que ele faz é identificar. Ele precisa fazer a sua identificação, né, entrando ali com o seu login, sem, então nós sabemos quem é o responsável por cada coleta de cada dado dentro da Taesa, né? Isso é totalmente rastreável e assim a gente consegue também inibir alguns erros, algumas falhas e corrigir os que ocorrem pontualmente.
Ele nos permite, a partir do momento que a gente, entramos no aplicativo, ele permite que a gente adicione ali diversos mapas para diversas aplicações diferentes. Né? E a partir desses mapas, eu vou selecionar o mapa com o qual eu vou trabalhar. Então, se eu estou trabalhando fazendo levantamento de supressão vegetal, eu seleciono o mapa de supressão no collector e ele já vai me abrir um mapa total com só o mapa de supressão. Bom, selecionado o mapa de supressão, como eu mostrei no início, a Taísa está presente praticamente no Brasil inteiro, para que eu não tenha que não sobrecarregue os aparelhos, os equipamentos, não perca muito tempo descarregando esses dados, eu permito ao meu eletricista que ele selecione apenas a área na qual ele vai trabalhar, apenas onde estão as concessões que ele vai fazer o levantamento naquele momento. Então, ele seleciona apenas essa área e ele vai baixar apenas os dados relativos à área que ele efetivamente vai estar executando a tarefa. Eu consigo selecionar as camadas de trabalho do meu interesse, né? Então, se eu estou coletando, eu seleciono ali as camadas como a linha de transmissão, as estruturas, os vãos, e sobreponho com camadas como indivíduo arbóreo, rosto de acesso, rosto de vão e praça de torre. E aí eu consigo fazer essa seleção. Para coletar, me permite coletar o acesso, eu apenas inicio essa coleta e enquanto eu percorro o acesso, ele vai mapeando para mim e depois me fornece a área de rosto de acesso, de limpeza de acesso a ser realizada, obviamente com uma largura já pré-definida. No caso da área de rosto dentro do vão, eu vou coletar os pontos. Numa primeira medição, eu vou fazer a coleta dos vértices e ele vai me gerar esse polígono imediatamente. Ao contrário do que acontecia lá no uso do QGIS, que eu coletava os pontos, descarregava, depois ia gerar o polígono, ele já faz isso de imediato. Na hora que eu vejo ali na tela, eu já confiro, já tenho meu polígono gerado dentro do próprio aplicativo. Isso só faço a primeira vez, porque quando eu retorno no próximo ano, no próximo ciclo, se eu vou repetir uma área que já foi limpa anteriormente, o mantenedor identifica isso e ele vai apenas confirmar essa limpeza, ele não precisa novamente coletar esses pontos. Tá? Ele só vai coletar novamente se houver alguma alteração, seja em medida ou seja uma área nova que surgiu. Praça de torre, desde o primeiro momento, já são pré-definidos, porque nós temos em projeto as medidas das áreas de torre e já determinamos a área que precisa estar limpa para execução dos nossos trabalhos e o mantenedor, o eletricista em campo, ele vai apenas confirmar a necessidade ou não de se efetuar essa limpeza. Indivíduo arbóreo, também você consegue mapear e aí nessa tela do indivíduo arbóreo a gente vê uma outra área de rosto também a ser feita, né? Porque a primeira ali é bem bacaninha, bem bonitinha, né? Toda certinha, que não é também muito a nossa realidade, mas aqui até para demonstrar que você consegue pegar quantos vértices forem necessários para se fechar esse polígono. É, então, está aí um exemplo para a gente entender como ele funciona. Esse é um ambiente que a gente trabalha no escritório, um ambiente web, onde todos os dados, após de serem sincronizados, eles sobem para a gente, e a gente tem, dentro dessa tela, a gente consegue identificar rosto de vão, rosto de acesso, indivíduo arbóreo e diversas outras informações que são mapeadas e colocadas dentro do ArcGIS. Eu consigo também ali selecionar as camadas, selecionar os itens que são do meu interesse para que eu consiga trabalhar em cima deles, apresentá-los no mapa. A partir daqui, eu consigo gerar as planilhas com as minhas áreas já pré-definidas. Ah, só voltando aqui um pouquinho. Essas telas são de 2018, só como informação, esse sistema a gente está com uma melhoria constante, e esse ano, por exemplo, nessa área, ele já aparece a medida da área, o comprimento da área, a largura da área, essas medidas aparecem na imagem, né? Porque quando eu imprimo esses mapas para entregar para o meu empreiteiro realizar o rosto, ele tem essas medidas na figura, ele tem essas medidas. Outra questão, no preenchimento em campo, quando o meu eletricista se aproxima da estrutura, o collector já identifica a linha
estrutura, o número do vão, ele não tem que preencher isso novamente. Isso tudo já é estabelecido de acordo com a proximidade com o banco de dados que já é existente. Ok? Isso tudo a gente extrai no ambiente web, a gente tem essa visão, e daqui a gente retira os mapas para impressão, daqui a gente retira as planilhas e entregamos de uma forma bem mais precisa para as empresas que vão realizar efetivamente o RUS. Bom, nós trabalhamos em 2019 com o Collector, e aqui a evolução com relação aos desligamentos por queimadas na Taesa, né? A exemplo do que foi mostrado aí também pelo nosso colega da Chesf, em 2017 nós tivemos um número de desligamento considerável, né? Tivemos lá 45 desligamentos em 2017. Com o implemento do QGIS lá, juntamente com a coleta de dados por polígono, nós já reduzimos isso lá para 3 desligamentos em 2018. Em 2019 nós tivemos 9 desligamentos por queimada, já com o uso do Collector. Então, realmente teve uma evolução significativa a partir dessa alteração do modelo de gestão da limpeza de faixa de servidão dentro da Taesa. Esse é um outro projeto que a gente está desenvolvendo, projeto de P&D 044. Estamos aguardando a finalização desse projeto. A gente tem uma expectativa grande que ele vai melhorar ainda mais o nosso desempenho com relação a desligamento por queimada, porque tudo que eu disse do Collector até então se refere à gestão da roçada, mas a identificação da necessidade de roço, ela ainda está na experiência e no sentimento do nosso eletricista. E esse P&D, ele tende a melhorar essa escolha a partir do momento que ele usa alguns critérios para identificar e para nos mostrar quais são as prioridades de roço. Então, é uma expectativa, é um trabalho que ainda não está concretizado, então eu só trouxe para apresentar como uma possibilidade futura de melhoria dentro dos nossos sistemas aí. Ele trabalha considerando a questão da ignição, propagação, vulnerabilidade, e a partir desse cruzamento aí para o risco de fogo, ele nos dá a criticidade, onde vai nos possibilitar estabelecer qual é a nossa prioridade no momento da limpeza de faixa. Aqui ainda falando do P&D, a questão da metodologia, vou passar bem rapidamente. Então, ele tem lá um mapa, né, com risco de ignição, um outro mapa com risco de propagação, o que vai gerar a vulnerabilidade. E quando ele cruza tudo isso, ele nos dá a criticidade. E ali, sim, eu estabeleço como critério onde eu vou, onde eu não vou limpar. Mas isso é um projeto que ainda não está finalizado. Nós estamos aguardando aí ansiosamente para podermos comprovar essa eficiência dele em uso. Ok? Muito obrigado. Bom, finalizamos as apresentações, daqui a pouco vamos abrir para perguntas, mas antes disso, eu gostaria que o pessoal do áudio e vídeo colocasse aí o QR Code para vocês fazerem a avaliação já do evento, vocês já podem capturar o QR Code aí agora e já fazer a nossa avaliação, tá bom? Agradecemos a apresentação do senhor Fernando e convidamos para moderar o painel o senhor Ivo, especialista em regulação e coordenador substituto de análise da transmissão da SFE. Convidamos ainda para compor a mesa de discussão desses painéis os palestrantes e questiono se alguém da plateia gostaria de formular alguma pergunta para o grupo. Parece que o pessoal está um pouco tímido aí no final do evento, né? Boa tarde. Eu queria fazer uma pergunta para o Otaviano. Otaviano. Tá, então, eu sou o Guilherme. Tudo bem? Você falou bastante aí sobre a questão dos eventos extremos, de tempo, etc. Isso. A dificuldade, os problemas que isso pode trazer para as torres, etc. Minha pergunta é, você falou em se antever
a esses eventos para minimizar aí os problemas nas torres. Qual é a dificuldade de você instalar estações de monitoramento? Tá? Não precisa ser em toda a sua linha de extensão, de transmissão, mas em alguns pontos que são críticos. Né? Qual é a dificuldade de você fazer essa instalação dessas estações de monitoramento? Né? Pra... Você está falando de instalações meteorológicas? Pode ser, que seja. Sim. De vento, temperatura, chuva, raio, etc. Para minimizar, qual é a dificuldade de vocês? A manutenção desses equipamentos. Tem um custo, e tem além do custo do equipamento. Atualmente o projeto ele prevê uma parceria junto com o INPE, com o IAT, né, lá de Recife, para se fazer, se utilizar os dados de radar, dados de satélite, ventos, dados que já são disponíveis pelo INPE, né, para a gente poder adicionar isso a um banco de dados e através de um sistema de inteligência artificial identificar para a gente se em determinado local que teve uma chuva com grande potencial de destrutivo, se esse potencial destrutivo ele chegou no limite definido para aquele local, né, de vento e chuva, conforme o projeto, né, porque a gente tem três tipos de vento que atuam na nossa linha de transmissão, dos 2.000 quilômetros de linha. Então, o que, que ele vai fazer? Ele vai identificar se aquele tipo de vento é um vento de potencial a ter ou se ultrapassado o limite de escoamento da estrutura do aço. O aço ele tem essa característica do limite de escoamento. Então, ele não vai falir, mas ele pode ser ultrapassado e pode, a um evento, ele muda assim as características de projeto da torre, depois que ele passa do limite de escoamento, e uma tempestade de menor intensidade pode vir a derrubar. E como é que fica a justificativa da empresa perante a ANEEL, perante qualquer órgão que venha questionar? Como é que uma chuva de menor intensidade te derrubou a tua torre? Você está fazendo a inspeção corretamente? A gente faz a inspeção, mas o período de inspeção, mesmo que seja visual, porque a gente faz ele de escalada a cada ano nas torres pares e a cada um outro ano sim, ano não, nas torres ímpares. Mas a gente faz a inspeção visual em todas as torres, mas a gente não consegue, nesse período de um ano, digamos que eu tenha feito minha inspeção, uma chuva de grande intensidade, né, de ventos de grande intensidade, tenha afetado minha torre um mês depois, pode ter feito uma avaria, a torre está em pé, está transmitindo, tudo bem. Seis meses depois, no início de um período de chuvas, eu tenho outra chuva de menor intensidade, mas que venha a falir minha torre. Como é que eu justifico isso? Não, o problema não é só justificar, o problema também é o quanto afeta o sistema interligado nacional. Você vai tirar uma linha de 2.000 quilômetros com 4.000 megawatts de saída, 3.500 de chegada, do sistema. Para o sistema é interessante, a vantagem da utilização das imagens e dados de radar, inclusive existe a equipe do INPE, formada pelo Sr. Osmar, eles estão desenvolvendo uma técnica que eles vão aglutinar informações de vários tipos de dados, né, que o INPE possui, para criar essa inteligência artificial e identificar para a gente, sem a necessidade da instalação de equipamentos e novas estações meteorológicas, barateando o custo, porque já utiliza já o sistema que já existe. A ideia basicamente é essa, o sistema de predição, né? Porque com isso eu consigo avisar, o sistema vai avisar, a ideia do sistema é avisar a equipe de manutenção, né, para ir lá proativamente fazer uma verificação, uma preventiva, né? Preditiva, né, no caso, né, para se verificar se teve algum dano ou não. Obrigado. Tenho uma pergunta para o Fernando. Fernando, acho que foi no seu último slide, tu falaste alguma coisa sobre o projeto de P&D que vocês estão montando. Já está montado, está em andamento, ou é que não ficou claro? Ou é só ainda um esboço do que vocês querem fazer? Não, já está em andamento, trata-se do P&D 044, Daniel. Ele já está em andamento, está bem avançado, inclusive.
Aquele risco de fogo que você mencionou lá, de onde foi que você, como é que você calculou aquele? Eu te confesso que desse P&D eu não tenho tanto conhecimento, porque eu não me envolvi muito nele. Tá. Mas foi feito com a... Gabriel? Se puder enviar o Gabriel, que é o nosso analista de geoprocessamento aí, se a gente pode enviar essa resposta para você, se alguém quiser. Realmente a gente não tem como te responder isso. Mas foi feito pela Geoambiente, não é isso, Gabriel? Não, assim, a Thaísa também está aí, o pessoal que participou mais efetivamente desse projeto. Essa pergunta que eu fiz é porque o INPE ele gera um produto de risco de fogo. Ele gera um produto de risco de fogo. Pelo que eu entendi, você entra com ignição. Acho que era mais uma outra. A criticidade. Isso. Não, tudo bem. Era essa. Obrigado. Boa tarde, Marcos Dias. Eu tenho uma pergunta para o Otaviano, da BMTE. Sobre o projeto, Otaviano, que você disse que está em desenvolvimento, até dando uma sequência no que ele perguntou, você falou que a medida é preventiva com relação a efeitos extremos, né, eventos extremos. E aí você falou que vai subsidiar a manutenção para verificar se sua torre está próxima a falhar. Como é que você vai fazer isso? É só com inspeção ou vocês pensaram em desenvolver ferramentas que possam verificar, por exemplo, o estado do aço? Porque só visual, de repente, você não consegue ver. O que é que vocês pensaram para isso? Então, isso está em desenvolvimento junto com o projeto de pesquisa e desenvolvimento. A técnica que vai ser utilizada na identificação da torre, do teste, que vai ser feito para identificar o dano dado à torre. Isso faz parte dentro do projeto. Ok. Inclusive, agora no próximo mês, a equipe do projeto vai em campo fazer alguns testes com medição da parte estrutural. Vou instalar alguns gaudes para fazer algumas medições iniciais para entender como é que opera, como é que vai funcionar essa medição. Eu tenho uma pergunta para o Fernando, da TESA. Em relação ao collector, eu vi que vocês estão fazendo o polígono da área efetivamente limpa. É isso mesmo? Isso, o polígono da área a ser limpa. Ah, então. Mas não é do vão como um todo, né? É da área que vocês vão limpar. Não, é da área que vai ser limpa no vão. Ele pode ser... Do vão todo ou só ou não, ali na parcial, flecha e tal. Exato. Então... Porque esse dado é extremamente importante para a gente refinar o nosso modelo de NDVI. Então, eu vou solicitar para vocês o envio desses polígonos para, pelo menos, nas linhas da TAESA, a gente já pegar como modelo e refinar, e utilizar imagens de melhor resolução. Então, eu gostaria que vocês enviassem esses polígonos para a equipe do INPE, no Perfeito. Caso. Okay. Sem problema. Obrigada. Joaquim Eletronorte. Pergunta para o Narion e também para o Fernando ali da Thaisa, Narion Chess. Beleza, com relação às novas metodologias para monitoramento aí da parte das queimadas, vocês mostraram a evolução da queda e das ocorrências, né? Mas isso eu acredito porque também se eficientizou o processo para identificar as regiões, priorizar as regiões a serem roçadas e tal. E, como consequência também, imagino também reduziu os custos de possa, né, ter impactado nos... Tem esses valores? Se houve redução nos contratos ou alguma coisa desse... Como foi a evolução do... Se também impactou, né, na parte de custos? Principalmente na parte de roço? Veja só, na CHESF, hoje, vamos falar dessas linhas, tá? Das 8 linhas monitoradas. Essas linhas,
Até o ano passado, o custo de limpeza dessas linhas era em torno de 6 milhões, tá certo? Até porque nós, 80% dessas linhas, elas são executadas através de máquinas mecanizadas, limpeza mecanizada. Então, a limpeza mecanizada é a limpeza mais cara, né? Então, com isso, para esse ano agora, nós fizemos os levantamentos de custo, baixou para 4 milhões, tá certo? Esse é um número real. Na Taesa, após a implementação desse novo modelo de gestão, sem dúvida que houve uma redução significativa nos valores, né, que eram gastos anualmente. Não tenho aqui de cabeça esses valores para te falar, mas não foram tão gritantes quanto o colega da Chess disse, não chegou a se reduzir para 50%, muito também em função do reajuste que a gente vem sofrendo desse valor a ser cobrado de limpeza por metro quadrado no decorrer dos anos. Mas houve sim uma redução significativa, mas a gente até nem entende isso como sendo o maior ganho. O maior ganho é precisão, rastreabilidade e a identificação da eficiência desse tipo de gestão que está sendo feita. Porque eu hoje tenho certeza que eu estou roçando apenas a área que é realmente necessária que seja feita. É o contrário do que se era feito antigamente. Porque quando eu estimava uma quantidade a ser roçada dentro do vão, eu corria sérios riscos de cometer alguns erros, alguns equívocos ali. E normalmente, quando se estima para cima, com receio de não cometer erros e ser penalizado. Roberto da Ilha Madeira. Bom, primeiro eu queria cumprimentar os colegas aí da BMTE, da Chesf e da Taesa pelas apresentações e pelas iniciativas que foram apresentadas, né, que demonstram o compromisso dessas empresas com o sistema de transmissão de energia. A minha pergunta é bem direta, se possível os três, se não tiver tempo, pode ser um deles. Mas, na opinião de vocês, qual a ação e ferramenta que os senhores julgam mais eficiente para evitar queimada na faixa e consequente desligamento da linha de transmissão? Pergunta fácil essa. No caso da BMTE, a nossa linha ela foi alteada, a gente basicamente quase não sofre com problema de queimada, embora tenha várias, se pegar o sistema GGT, ele tem indicado 328 focos de incêndio sob a nossa linha. E apenas um evento ocasionou dois eventos de desligamento perante o ONS, que são os dois polos, né? Mas foi um único evento, e que foi uma queimada de uma plantação de milho, né? Que também faz parte do nosso projeto de pesquisa e desenvolvimento, né? A identificação do local de queimada, e eu até solicitei à equipe que está fazendo o projeto que se verifique também o tipo de material combustível na ação do desligamento. Porque as outras queimadas que a gente teve, grande parte no Pará, não ocasionaram nenhum problema para a nossa linha. E ocorreram embaixo, exatamente sob a nossa linha. Principalmente no estado de Tocantins, nós temos uma vegetação vasta de cerrado. Devido à altura das torres, elas têm um alteamento, já foi previsto para evitar o corte, também foi estar evitando o desligamento por queimada. Mesmo com a intensidade grande de vegetação de cerrado, a fumaça, o canudo da fumaça, não está chegando, ocorreu o desligamento. Nós tivemos o caso informado pelo Otaviano na plantação, porque o volume era muito grande, a plantação era muito grande, então ela pegou praticamente a faixa toda, mais a fazenda. O prejuízo do proprietário foi enorme e essa não teve condições mesmo, ocorreu o desligamento. Ainda tem na questão que a parte social da empresa, a gente mantém a mesma equipe fundiária da época da construção. E a gente intensifica muito essas ações junto aos proprietários. Então, a gente consegue, muitas vezes, evitar a queimada em função desses diálogos que são permanentes. Para vocês terem uma ideia, ano passado a gente realizou mais de 20 campanhas de queimada na nossa linha. É uma linha só, então a gente consegue intensificar muito essas ações. Na Chesf, além das campanhas de combate às queimadas nas comunidades circunvizinhas às linhas de transmissão,
Acho que o principal serviço, além disso, o principal é a limpeza de faixa. Tá certo? Até porque as linhas da Chess são linhas antigas, né, e a distância cabo-solo ela diminui bastante. É, a exemplo da Chess, a Thaisa tem um misto, né? A gente tem linhas com essa característica mais antiga também, de cabos mais baixos, não é o semelhante à BMTE. E realmente a questão das campanhas socioambientais que são realizadas junto às comunidades próximas, né? Tanto próximos de plantações de canaviais e quantas outras, tem mostrado uma eficiência grande. E o uso dessas ferramentas, né? A gente também utiliza o GGT em algumas das nossas linhas, a gente tem o Collector. Então, eu entendo que é o conjunto, nesse caso, no nosso caso, é o conjunto. Eu entendo que as campanhas, somadas a uma manutenção eficaz dentro da faixa de servidão, vão reduzir significativamente o número de desligamentos. Deixa eu fazer uma pergunta aqui para o colega da Chess. Lá no início da sua apresentação, você apresentou o tamanho da concessão, uma concessão gigante, né? E o GGT ele aborda apenas um pequeno percentual, até porque é um projeto experimental que está crescendo, já temos uma nova regulamentação aí, que em breve vai exigir de todo o setor. Mas você trouxe uma informação interessante aí da redução de custos, né, de manutenção de faixa. A Chess já se sentiu sensibilizada de expandir o uso desse tipo de ferramentas para as outras linhas, antes mesmo da implantação da base técnica da BDIT, né, a regulamentação nova da ANEEL. Já percebeu esse incentivo financeiro de redução de custo, otimização no processo de manutenção de faixa, para expandir isso para as outras linhas ou para um conjunto maior de linhas? Até o momento não houve ainda esse interesse e também esse estudo, tá certo? Mas, assim, por consequência dessa diminuição desse custo, com certeza é uma situação bem viável. Sim. Boa tarde, Gustavo da Iamadeira. Uma pergunta para o Fernando da Taesa, a respeito do Collector, do uso do Collector. Você disse que ele tem umas funcionalidades inteligentes, ele identifica suas torres, identifica o polígono quando não tem alteração, né, uma coisa meio automatizada. Vocês, no caso, essa é uma funcionalidade do aplicativo ou vocês montaram um sistema, uma plataforma para que ele identifique essas informações que vocês desejam para fazer esse levantamento com precisão? O Gabriel, que é o nosso analista, está aqui, ele pode até responder melhor do que eu, mas na realidade não é, digamos que não seja o standard do aplicativo, mas ele nos permite implementar essas melhorias e todas elas foram implementadas a partir da utilização e o levantamento dessas necessidades junto às nossas equipes. O Gabriel pode complementar aí, enriquecer essa resposta. Bom, só esclarecendo em cima disso que o Fernando falou, o que acontece é o seguinte: o software oferece o recurso e a gente combinou algumas ações com o ambiente de banco de dados que está por trás do aplicativo para poder executar essas tarefas de maneira automática. Então, assim, é muito uma demanda que a gente tinha do pessoal de campo também, tá, de ter essa automação. Em cima do que o Fernando estava falando de rastreabilidade, de precisão, de confiabilidade do que é levantado, de facilitar mesmo o serviço, facilitar o acompanhamento, a gente se debruçou nessas demandas e viabilizou isso de maneira automática para o aplicativo, mas assim, não é o standard, né? Não é o padrão da aplicação, mas ele fornece essa possibilidade para a gente. Para quem tiver curiosidade, eu, Pedro, que me auxiliou muito nessa caminhada aí no desenvolvimento, na evolução do aplicativo, a gente abre o contato para quem quiser perguntar, quem quiser se inteirar mais sobre o que a gente executou. E, sim, agradecer a oportunidade da participação, parabenizar todo mundo aqui pela organização, aos palestrantes, ao Fernando, meu companheiro de trabalho também. Um assunto recorrente tem sido justamente a utilização desses sistemas. E estava conversando com o pessoal da Taesa, depois estava conversando com a Érica, né? A gente pretende organizar uma reunião mais técnica para o pessoal de TI,
para a gente discutir justamente quais são as arquiteturas de sistemas dos agentes, qual que é a arquitetura de sistemas do GGT, para que a gente discuta no nível mais técnico, mais de especificação e implementação, como que a gente vai fazer a integração. O seminário não é o formato mais adequado para isso, né? Porque tem outros interesses que são discutidos, mas mais para frente a gente vai retornar com essa proposta de agenda mais técnica, para que todo mundo aqui consiga evoluir juntos em termos de base de tecnologia, tá bom? Só um recado. Eu acho legal que nos coffee breaks sempre aparecem ideias novas, assim, e aí no coffee break surgiu a história da reunião técnica. Então, eu ainda vou conversar com a liderança, né, tanto com o Giacomo quanto com a Jaqueline, e aí a ideia é fazer uma reunião técnica. A gente vai elaborar um ofício de convocação, não é convite, é convocação, né, com o pessoal da TI, para a gente discutir essa história de arquitetura, mas é o que eu disse ainda, eu tenho que pedir liberação para a liderança, então a gente não tem uma data. Há 2 horas, há 1 hora atrás que surgiu essa ideia. Eu fiquei com 2 dúvidas, assim, eu queria questionar a todos a opinião de vocês. Vocês apresentaram vários projetos de P&D, alguns falando em monitoramento de tempo real, né? Então, tem 2 questões. Uma é assim, de onde tem dado de tempo real? De onde está vindo esse tempo real? Porque a pessoa de contato para monitoramento de queimadas sou eu, né? E eu não tenho contato de ninguém recebendo dado de tempo real. Então, a curiosidade de saber onde tem dado de tempo real, além do INPE, né? E a segunda questão é, vocês mostraram a eficiência de determinar a área para ser limpa, com redução de custos, né? Vamos fazer exatamente nesse lugar aqui e vai reduzir custos. Alguém olhou se, reduzindo essas áreas, houve uma maior incidência no entorno, né? Vocês explicaram que a torre está alta, passa por baixo, não tem problema nenhum. Também teve uma redução ali da área queimada, mas será que aconteceu queimadas nessas áreas quando reduziram? Isso aí foi avaliado, será? São essas 2 questões, assim. Bem, o dado que a gente tem atual de queimadas é dentro do sistema de EGT, demonstrando ali as 320, se não estou enganado, 328 focos de incêndio sob a nossa torre, sob a nossa linha. Inclusive, o foco de incêndio que ocasionou a queda, a gente não identificou no local, a gente identificou o ponto indicado pelo ONS, que foi indicado pela BMTE, com grande precisão. O nosso LFL tem uma grande precisão para localizador de falta da linha, ele tem uma grande precisão, se não estou enganado, coisa de 20 metros, bem próximo do local, tá pela calibração. Então, a gente não encontrou esse foco de queimada, mas os demais focos a gente não teve problema. Agora, o nosso projeto ele entrou no sistema da ANEEL agora em dezembro. Muito provavelmente, quem vai entrar em contato com o INPE, né, talvez via Osmar, vai ser... Porque eu tenho uma equipe que vem do INPE e do IAT lá de Recife. Eles ainda vão entrar em contato, né? O projeto está nascendo ainda, né? Então, é uma ideia de se fazer os eventos extremos e alinhar essa inteligência artificial que a gente quer elaborar, né, com análise de ventos, de repente topografia. A equipe está desenvolvendo isso ainda dentro de um cronograma de ideias. Colocar a parte de queimadas para também fazer um monitoramento, que nem foi feito aqui, né, de predição de caminho de queimada. Né? Só que, pelo que a gente notou com os dados do GGT, a queimada em si não é o fator determinante para a queda da nossa linha, queda da nossa linha, da BMTE. Porque nós não fazemos o corte raso, nós temos a vegetação nativa embaixo da nossa linha, a gente tem uma torre alta. Agora, o tipo de material, combustível, talvez tenha uma certa influência. Então, e foi um dos pontos que eu solicitei junto à equipe de projeto de pesquisa e desenvolvimento, fazer uma análise prévia,
né, para ver se, se para a BMTE ou se para o setor elétrico, né, como um todo, que o projeto tem que ser válido para o setor elétrico, se vai ter um ganho com esse estudo. Já existem estudos aqui de predição de caminho da, da, da queimada, por calor, por imagem de calor, outro pela queimada que já existente, é, prevendo lá o local onde vai, vai afetar e tudo mais. É, a ideia da BMTE é trabalhar alguma coisa semelhante com isso, só que alinhada a um programa que avise a equipe de manutenção e a equipe de operação, no caso de queimadas, para que se possa entrar em contato com a ANS para minimizar o risco ao sistema interligado nacional. Porque nós temos uma potência muito grande vindo de Belo Monte, tem o desligamento da usina, tem o SEP, né, o Sistema Especial de Proteção, que vai atuar, que hoje é operado pela XRTE. Então, existe um planejamento um pouco mais complexo. Então, a ideia é que se facilite nesse sentido a comunicação da BMTE junto ao ANS, ter uma segurança melhor para o sistema interligado nacional. Com relação à redução da quantidade de metros, a gente acredita que a gestão favoreceu realmente reduzindo aquele pedaço de faixa de servidão que realmente não tinha necessidade de ser limpo e estava sendo, de repente, levantado e marcado sistematicamente por ausência de um método que me apresentasse com precisão a medida em que eu estava roçando. Então, a gente não está dizendo aqui que a gente reduziu pela metade, mas houve uma redução significativa e nós identificamos uma eficiência apesar disso. O histórico que nós verificamos, o histórico de queimada nesses anos, de queimada de uma forma geral, ele não teve uma redução significativa. As queimadas aconteceram, ocorreram, e a gente relaciona isso. E a questão que você disse com relação à utilização do monitoramento de queimada em tempo real, nós não fazemos isso. Isso a gente não tem, a gente não utilizou e não tem isso. Não sei se eu dei a entender, mas não tem esse monitoramento de queimada em tempo real em nenhuma parte do nosso trabalho. Ok? Agradecemos aos palestrantes, convidamos a retornar aos seus lugares. Em nome do Dr. Giacomo, agradeço a presença de todos. Ele pede desculpa por não estar aqui no encerramento desse evento, um evento tão rico, uma oportunidade que a agência tem percebido, a própria superintendência tem percebido o quão rico é esse momento para um debate técnico, em que ideias são difundidas, né? A ideia da reunião técnica para alinhar questões de TI, importante, fundamental para todo esse processo de gestão, né? Melhoria na gestão da manutenção de faixa, é fundamental. E agradeço a presença de todos e espero que a gente possa ter outros momentos como esse para debater melhor e aperfeiçoar o processo, né, de gestão e manutenção de faixa de servidão. Um bom retorno para todos.